Aqui dá mais green, vem pra o fala pessoal. Mais um episódio, do podcast de Show com o Chico Garcia. Mais um episódio muito especial, pelo menos para mim, mas eu tenho certeza que o meu companheiro Chico Garcia, para ele, também vai ser um episódio muito especial. Antes da gente apresentar o nosso convidado, agradecer a Sportsbets.io, nossa patrocinadora Master Corrientes 348, unidade ali da Vila Olímpia, é Vibra e Casa 11. Um episódio, mais um episódio muito bacana, muito especial. Chico, meu parceiro. Dena. Como estamos? Pô, estamos em casa tamo bem, hoje, irmão? né? Tudo Tranquilo. certo? Estamos em casa hoje, porque eu tenho certeza que esse cara, ele é, ele é uma referência para nós dois, por Sim. motivos distintos. Você que está aí com a gente... Pode deixar o teu, teu comentário, teu like, a tua opinião, seguir a gente nas redes sociais. Muito obrigado. A gente tem crescido na audiência. Estamos desde fevereiro, né, Dena? Já estamos quase, quase um ano aí nesse projeto, primeiro ano do projeto, trazendo gente muito importante aqui. E o carinho está muito bacana. A gente sai na rua. É, a, a galera que nos conhece do Jogo Aberto, às vezes, fala primeiro no podcast. Pô, tô acompanhando vocês no podcast lá e tudo mais. Obrigado, rapaziada. Pô, esse cara, é, é, quando, vocês é dele, é. quando vocês ouvirem a voz dele, quando vocês ouvirem a voz dele, é, muito legal isso, né? Ele tá, ele tá no ar ainda hoje, né, na, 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 ESPN, onde você pode acompanhar, mas quando você ouve a voz dele é algo muito familiar, né? É aquela voz que entrou nas nossas casas durante muitos anos, especialmente em grandes momentos da seleção e o Denilson vi, vivenciou isso. É. Mas é, para, para mim, né, eu que, que estudei jornalismo e, e estabeleci como algumas referências, e depois me vi né, cobrindo treinamentos né, de clubes, estava lá o Mauro fazendo a matéria dele. É, já, já foi motivo de muito orgulho e que honra receber ele aqui Mauro Naves obrigado oh, gente. eu faço assim para vocês cara é <laughs> bem-vindo irmão oh, obrigado hein só faltou me chamar de avô de é, mais é. velho um pouco Experiente. né Chico experiência é tá. mas é verdade dele é um prazer enorme Chico tá aqui você sabe que eu tô para vir desde o começo mesmo é. acho que foi um dos primeiros convidados e tal mas Enrolado, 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 fui, fui empurrando. Mas eu acho que o momento é bom também, tá aproximando a Copa, né? Dá pra gente falar disso. E você já apareceu aqui, né? Qu -qu Quando o Teu Genro esteve aqui, você já apareceu Sim. no telão, mas o recado. É. Tava, tava pescando, tava passeando. tava não, tava Pantan... bem. Acho que eu tava no Pantanal. É. Eu isso, acho. É isso, isso mesmo. Verdade. O Henrique é meu gerro, casado com a Raíssa, da dupla Henrique e Diego. Ainda bem que acabou a pandemia, ele já tá conseguindo não, fazer os não, shows aí tá para pagar os boletos, né? E eu também, cara, pensei que ia aposentar. Tem muito Tava boleto para pagar, sabe? E aí, quando eu saí da Globo, eu falei: ah, agora tá na hora de parar, né? Já aconteceu, eu não queria que acontecesse, mas aconteceu, eu vou parar e tal. Aí você começa a olhar os boletos, fala: não, não, não. Aí, aí não. pintou mais uma Copa, e é, não, não. Não, foi. foi foi uma felicidade ter aparecido a Fox, que aí no final acabou, virou ISPN. É, e dei um prosseguimento aí, mas eu tenho, toda hora eu penso, pô, o contrato acaba no ano que vem, né? É. Fico pensando, fica, ah, pô, vamos parar, vamos cuidar e da você neta. Também, tá irmão, também. Tá aí é, eu sei, dá para correr uns quilômetros aí atrás, <laughs> atrás do Denilson. Ele sabe, sabe aqueles que enrolou os quatro, ia ser o quinto ali, não. Não, não, não dá para correr mais, não, Denilson. Mas olha, é, não sei, assim, tô muito feliz com o que está acontecendo no momento. Mas a gente vai falar sobre isso, mudei de função, né, cara? Antes eu dava notícias sobre você. Hoje eu tenho que comentar, comentar. Não, é e é, né? eu é é é que tenho que responder as tuas perguntas é. desde muito jovem. E hoje estou tô aqui. Denil, fazendo eu te conheço perguntas mesmo desde os seus primeiros jogos, agora <laughs> ser entrevistado por você. É um prazer enorme. Assim, tô, tô Como é que diferente. é esse multiverso para vocês aí? É impressionante. Porque você entrevistava o Denilson, agora ele tá te entrevistando. Cara, eu não me A não vida é muito doido, né? de ir na casa, conhecer os pais, tomar café com a mãe dele super simpática ele começando começando aqueles pressinho fazendo aquelas palhaçadas já pela esquerda aquele né? era já, o moleque, já, né? aquela já fazia. bagunça e aí todo mundo queria matéria com Denilson fomos lá fazer você foi a Diadema lá foi, fui a Diadema me lembro Eu levei um grande papo com o pai dele depois na garagem falando do futuro dele porque a gente já percebia claramente que o moleque ia explodir né não era uma enganação tô brincando da enganação dos dribles mas Sim. assim tava na cara que o Denilson ia dar certo né então o pai já tava vislumbrando como é que ia cuidar da carreira como é que ia Legal. ser me lembro, inclusive, que a sua mãe teve uma resistência em mudar de casa lá. A sua mãe gostava do é bairro. Aí. aí você quis fazer uma casa melhor para ela. Aí. Ela ficou meio inibida de sair, não é isso, e É Teresa? isso aí, Fica arrepiado. Você lembra é... disso? lembra? Eu... É, me arrepio. Porque a... cara. o que mais me orgulha, Mauro, uhum. quando, quando os convidados vêm aqui. Sim, o Tino sim. teve aqui, por exemplo. O Tino Marques esteve aqui com a gente. O que mais me orgulha, depois de, uhum. de, de é, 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 ter passado tantos anos... sim. E a gente vê várias vezes o, o atleta brigando Sim. com um jornalista, o jornalista brigando com o atleta, claro, com, com claro. atleta, por causa de uma opinião, uma Sim. colocação, enfim. E o que mais me orgulha, eu falo isso para Chico direto, é. que é, é, é eu ter mantido uhum. a amizade com todos eles. Claro. E você Sim, é uma dessas pessoas. Bom, né? A gente é. sempre teve muito muito carinho e respeito um com o outro claro. onde a gente se encontrava a gente sempre se tratava muito bem Lógico. seja em clube sim. seja na seleção brasileira sim, claro. então eu acho que mais mergulho é poder olhar para trás e falar poxa eu é. acho que eu fui um cara legal com os jornalistas né? é. hoje eu hoje eu me sinto um jornalista claro, total. não estudei enfim, não fiz jornalismo nem nada sim, sim. mas tô indo para quase 13 anos exercendo claro, claro. e eu me sinto nessa no mesmo time que vocês e é, um, e é uma situação e é um trabalho ao mesmo tempo que é prazeroso, e aí você falou aí hum. de, de repórter para comentarista, é. eu posso dar o meu ponto de vista também quando eu me tornei comentarista, falei, caramba, é. até ontem eu tava falando de Diego Souza, de Léo é, Lima, que foi é. o último time que eu joguei no Palmeiras, é. e como é que foi para você isso? Você de, é. de perguntar, você falou, puxa, agora eu preciso analisar é. e comentar sobre tal assunto. É, foi radical essa mudança, é, e você tá fazendo mais ainda pela sua classe, né? Eu vi que o Lugano veio aqui, te elogiou muito <laughs> e agradeceu pelo que você tem sim. feito é, para o ex-jogador para abrir portas, abrir né? portas uma Total. nova possibilidade. Denilson Chico foi uma mudança radical e assim, é, quando eu quando eu saí da Globo, 19, tal, julho, aí eu comecei só para meio sim, que sim. colocar as coisas, comecei a falar, bom, vou fazer o que da vida vou parar era uma opção mesmo ah vou parar tal tá, chegar enfim quantos cuidava. anos de globo tinha 32 já naquela época aí vou parar tal tá, não aí bom me associei a uma agência ia é, começamos cheio de ideias ah vou fazer podcast ah, vamos fazer canal no youtube fui ao google conversei e tal, tal mas eu não estava muito animado a, a seguir por aí que todo mundo pensa, sabe? Eu fui até numa reunião, falei com um professor da USP que que o YouTube é o Uber do jornalista desempregado. Ah, não tem o que fazer, eu vou abrir o YouTube, vai dar certo. É, o Cara, tá desempregado, vai pega um carro, vai pro Uber para pagar é isso, o boleto. É isso, né? é. E não é assim, cara. Para dar certo, vocês sabem a luta de vocês é, aqui. É isso meu. E lá, vai lá, bate no sininho, ah, assina o canal, tem inscreve, se inscreve aí, é. frequência então eu tinha uma resistência sobre isso aí você começa a ver os você os, trabalha muito mais era pra, os bem-sucedidos né? porque tem que ser bem feito né para claro, ser bem certo. feito não é exatamente. só você abrir a câmera ali é ó. Isso. ah eu sou o Mauro Naves, eu tô aqui hoje para falar do time tal então, cara tá obrigado mas não me dá aí ah, ah, tem que ter alguma pegada melhor oferecer né? algo conteúdo etc enfim aí não fui enrolando enrolando e aí tinha um convite já antigo da Fox e que eu tava empurrando com a barriga porque eu não sabia o o que, que eu ia fazer? E aí vem o convite, mas é o pior que, quando eu recebo o convite, é para mudar de função. E eu pensei que eu ia receber para ser repórter. Sim. Né? Aí, lá no almoço, assim, eu falei, caramba, não. E era final de janeiro. Aí, vai para o Rio de Janeiro, vai para Fox, e no dia 13 de março eu quero você já comentando um jogo... Palmeiras e Corinthians, você e o Edmundo. Só isso. <laughs> clássico, pô. Era para ter sido o clássico da Libertadores, mas o Corinthians não classificou, perdeu para Guarani. É verdade. O Corinthians não, caiu no mesmo grupo. O jogo que eu acabei o comentando com o Edmundo foi Palmeiras e Guarani aqui no Allianz. Mas a ideia é lá no final de janeiro, imaginava-se que o Corinthians passaria pela pré-libertadores. Falei, cara, mas falta mais, menos de um mês, ou um, um mês e pouco, pô, é outra função... É diferente. E, Mauro, desculpa, Aí... você não pensou assim, pô, eu já 30 anos correndo atrás do uhum, Denilson, sim. dos caras da seleção, né? Uhum. Como repórter, né? Pô, cobrindo o treino e tal. Você não pensou que seria um negócio legal do tipo assim, pô, vou estar tá sentadinho, ar-condicionado. Eu pensei, mas né? é um negócio de muita responsabilidade. Demais. Primeiro que é o seguinte, é. Vai exatamente. comentar jogos, aí você começa a ter que se interessar mais profundamente pela parte tática, estudos, começar a ter uma outra visão do jogo, é. É, entender características de cada um, esse jogador aqui pela direita, esse aqui, não, esse aqui. para a gente que não jogou, é muito é. mais difícil, né? Eles, é. eles têm uma leitura do jogo diferente. Não, e, e agora assim. tem uma terminologia diferente é, também, né? É, ah, se esse aqui, esse exatamente. aqui, aí tem nomes diferentes, enfim. Não é de uma hora para outra, tem gente aí com carreira maravilhosa Total. de comentarista e, e é muito tempo, né? Então, assim, de uma hora para outra, lógico, eu tinha uma grande experiência, é isso que o, o Edu Zebino queria me convencer, de que a minha experiência da beira do campo. Faria com que eu falasse com tranquilidade lá em cima, mas tem coisas muito, muito diferentes. Para o jogo, para assistir o jogo e falar: oh, tá jogando com linha de 3, tá jogando com linha de 5. Ah, a joga... leitura de jogo é a difícil. A leitura, é você difícil. já tem que ver logo e tal. Eu via muito isso, sim, embaixo, mas é diferente de falar. E nos programas, é a história de opinar. Denilson vai ser vendido para o Betis. Pagou X milhões. Antes eu dava essa notícia. E parava ali, né? Parava ali. Pronto. Hoje a notícia vem <laughs> e eu tenho que falar: pô, mas o Betis tá louco. O Denilson não vale tudo isso. <laughs> Ou, pô, o Betis o se deu muito bem, comprou o Denilson muito barato. Aí o Denilson ah. bravo contigo, né? É, aí, é, é? tem jogador que só quer confete. É. Não era o caso é, do Denilson, não. O Denilson, é. Tem cara que só você quer. fala um negocinho contra, aí o cara fica. Mas você tem que opinar. E aí, e hoje tem a tal da rede social que é, assim, é imediato, né? Sim. A repercussão é imediata. Então, tem aquela turma que eu acho que vai, vai concordar que o Denis foi barato, e a, a, a turma que não vai e um vai falar que você está falando bobagem. Tem uns caras muito ofensivos tem, hoje, já xingando bastante. a mãe e tudo. Quer dizer, então você tem que se acostumar com aquilo. Tanto que hoje, quando eu estou nos programas lá, eu não fico olhando. Eventualmente, eu olho depois o Twitter para ver o cara se me xingou, se me elogiou. Para não me influenciar, porque eu acho que eu tenho que dar a minha opinião. Ah, o Fulano vai ser campeão da Copa do Brasil. Ok, eu acho que é o Fulano, por isso, por mas isso você por eu Você ficou isso. preocupado com isso antes. Não, e depois, depois, quando você aconteceu, se assusta, se né? Você se, sentiu... se assusta, porque é muita gente que está te ouvindo ali. e, e a repercussão. Tô, é muito passional maior, né? demais o torcedor, né? Eu e sempre soube isso, quando... mas é muito passional o torcedor. Quando... É. Quem Quanto tempo quer... depois você, você, você saiu da Globo veio o convite para você começar a trabalhar como comentarista? Não, então, eu saí em julho, oficialmente. Sim. O problema aconteceu no começo de junho, aí acabou a Copa América, aí. Realmente eu saí, era começo de julho, mas aí por contrato lá, distrato com Sim. eles, eu não poderia mesmo trabalhar aquele 2019. Ah, tá. Só a partir de 20. Por uma questão 20. contratual aí. Por uma questão contratual, tá. a gente acertou que eu não trabalharia em outro lugar até janeiro. E foi quando veio o Edu Zebini em janeiro. Grande Edu Zebini. Grande Edu, foi um maravilhoso. sensacional. Aí um abraço ele... para o Edu. Né? Não, um abraço para ah. ele e... e olha só como as coisas são, são de Deus mesmo. Ele me chama querendo que eu começasse primeiro de março de 2020, porque dia 13 teria esse jogo do Palmeiras com o Corinthians para eu comentar. E eu falei não, me dá mais um tempo para eu estudar, para eu pensar, para eu porra, ai, do... assumir isso. Me, aí, me não, dá primeiro não... de abril, deixa eu começar primeiro de abril. Não, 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 é março porque tem esse jogo, vai ser legal aí, lançar aí você falou de novo. Aí você mundo. não, primeiro de abril os caras vão achar que é mentira, amor. Né? É, só que o meu <laughs> contrato é feito primeiro de abril lá. Ah? Eu começo em março, mas oficialmente é primeiro de abril. E primeiro de abril de 1987 foi o meu primeiro contrato com a Globo em ah, Brasília. Ó oh, a ironia do destino. 33 anos depois eu faço um contrato uma outra emissora no primeiro de abril. Mas assim, eu não sei, aí, sei se eu sou uma mentira, é, mas eu estou durando é, aí, 30 anos. Que, é, que mentira boa. Que mentira boa. É. Você acredita que foi? Só que eu não queria começar em março até para me acostumar com a ideia. Sim, sim. E, e outra, eu ia ter que mudar para o Rio de Janeiro. Eu já morava muitos anos sim. aqui ah, em São Paulo mais de 30 anos em São Paulo e tal. Mudar, arrumar apartamento, aquela coisa e tal. Não, ele já queria. Não, vai para os programas para as pessoas e acostumando com você e a, e a tal. família nisso, Morão. Não, Quando eu que chegou convite, falar esposa, então, a e aí. Ela já tinha eu já tinha falado com ela que eu não tinha vontade. Eu nasci no Rio, depois eu vou contar Sim. essa história, morei muito pouco, mas eu não tinha vontade agora. Tá aí, morar no Rio, eu tava. Eu tô muito acostumado com São Paulo, muito e foi bem no começo da pandemia ali também. Ah, não, né? mas isso que eu quero te contar no dia 15 parou tudo de março. Se eu deixo pra assinar em abril. Morreu, molhou. Morreu, morreu. <laughs> não, não ia dar grim. É. Não ia dar grim, amigo. Não ia dar grim. Não ia. Se ele aceita o que eu queria, se não tem essa Libertadores, ou se o Corinthians já tivesse caído pro Valeu, Guarani, eu não é tinha por quê. Deu aquela pressionada. Assim, eu rezo pra, pra ele todo dia. Caramba, mal. É, porque inclusive Pô. fechou, passou a ser tudo ah. de casa. Tanto é que eu fui lá, aluguei o um apartamento, etc. Sim, na Barra, e abusei. Trabalhou, trabalhou de casa. Voltei para aqui no dia 15 para São Paulo para buscar mudança. O cara falou: não, mas pode ficar aqui para fazer para sua vai casa. Só online. que eu já tinha alugado lá, ficou o ano alugado. Ah, mas enfim, essa é outra história. Só que eu não teria nem entrado, cara. E a Patrícia, a minha mulher, sabia assim: ó. Também não quer ir? Ok, eu também não quero. Mas aí eu não estou muito confortável com essa história de fazer YouTube. Eu fazer outra coisa. Eu ah, acho é. que eu vou aceitar um emprego, um emprego mesmo, tal dentro do que eu sei. E aí, ele me ofereceu um salário que valia a pena. E aí, ela aceitou também, na boa, falou: Ah, não, melhor do que você ficar. Dando murro e pode. De fato, podia dar muito certo o um YouTube, uma coisa desse e tal, mas, mas podia não o dar. É legal, sabe que é legal, mano? Sabe que é legal? Depois de mais de 30 anos, uhum. você teve essa experiência do frio na barriga, né? Pô, total. Nossa, da, da, tem da novidade, até hoje. Pô. Da, pô, uma nova função, uma empresa pô. te procurou e não é. sei o quê. Pô, isso é, isso é. Tem é até, até hoje, é. cara. Eu vou sair daqui, vou lá pra ESPN daqui a pouco e alguém vai perguntar quem vai ganhar a Libertadores, é. Atlético é. Paranaense ou Palmeiras. Você tem que se posicionar. Aí você se posiciona. Pode dar certo, mas mesmo assim, até acontecer, uhum. você vai levar pau daqueles que, que você falou do outro time. Se eu disser ah, que é o Flamengo o cara do Atlético para mas ah, mas se nada, né? E ainda tem um, porém, quando chegar no dia, o cara pintou aquilo, e se o Atlético ganhar, e você falou Flamengo, você leva pau, se você falar Atlético Atlético der Flamengo, então, com 50 milhões, é complicado. Não certo, a gente não, fala, ó, ó, é complicado, tipo, é complicado. a gente fala do. do... Isso é muito louco ouvir é. isso, porque com toda a experiência, é, vem o frio na barriga. Lógico. E às vezes a gente critica o cara que é experiente e sente ali o drama na hora de uma decisão. É. Fala, poxa, mas o cara tem 35 anos, é esse atleta, como é, é que assim. ele errou aquele passo? Ah, como é... tá Você vê que é, um, é, assim. é uma situação que não dá para controlar, não, independentemente não. de tempo de trabalho. Não não, né, não, não dá. Por mais cabeça fria que você queira ter, coração quente lá do Abel Ferreira, não dá. E outra, não dá para toda hora você ficar em cima do muro, né? Quanto que vai ser esse clássico? É, um empate. É, é empate. Pera aí, ah, ah. Ah. Tem momentos, tem hora que o clássico claro, tem um favorito claro. naquele momento. Ah, clássico não tem favorito e vice-versa. E favorito é não obra. quer dizer que vai ganhar. E vai e aí não ah. ganha, ganha o outro. Deus. Aí você falou que era favorito, ah, mas era. Aí pô. vem aquelas coisas. <laughs> Agora sim, você tem que estar preparado para isso. Hoje já são Dois anos, tal, tá? já já estou. Tô... Você já está mais ambientado? Não, estou tô... e paro de olhar também as redes sociais. É, isso né? ajuda também. Ah, é. Eu sou <laughs> muito fraco. Tudo. A minha filha reclama que eu sou muito fraco em rede social, não, não publico muita coisa, às vezes perco publicidade por ter um número menor de seguidores. seguidores que é, é, outro, difícil, caminho que é um apareceu, outro caminho que apareceu, que é a permissão de fazer publicidade, que eu passei lá há muito tempo, hoje lá na Globo se faz e tal. Alguns. alguns narradores, etc. Sim, a gente vê fazendo, sim. naquela época não tinha nada, repórter eu acho que não via ainda fazendo, mas enfim. E aí abre esse caminho também, caminho da publicidade em rede social. Ah. Eu já fiz algumas ações com fulano, com betrano, que era coisa completamente diferente, era muito proibido isso, a gente achava, não, jornalista não pode. Ou seja, você se reinventou, né? É, total. Você, você teve que, é. mas depende do, do, ol... do olhar que você olha para as redes sociais, sabe é. assim? Tipo, eu, eu vou Sim. dar meu exemplo. Eu, a minha rede social ela é aberta. Sim. E eu não sou do tipo do cara que bloqueia as pessoas, independentemente uhum. do insulto. Uhum. E eu recebo vários é. recebo muitos elogios mas também Sim. recebo muitos insultos Nossa. dentro desse é, comentário você tem que pouca você fez gente né? não mas é dentro mas desse comentário cara que quer ofender né? é dentro desse Vai comentário do, do time ganhou do time é. perdeu você... É. hoje você fala bem do flamengo a torcida do flamengo te elogia amanhã Isso. você fala o oh, flamengo é. foi mal a mesma torcida te critica Isso. te xinga e tudo mais o meu olhar para as críticas é um olhar mais de construção sabe Sim. de olhar e falar pô esse comentário aqui desse torcedor pô faz sentido meu não, OK. Você tem que começar, eu não sei qual é o olhar que você tem, né? Não, não, eu, mas, eu particularmente uso assim, se você quando jogador e os de hoje, técnicos, sempre diz: "Ah, se a crítica for construtiva, tá legal", né? Quando eu disse assim, Sim. tem jogador que só só quer confete, é verdade. Mas é a tal da crítica construtiva. O cara vai lá e fala: "Pô, dele, é. você falou isso, mas não sei o que. Aí você vai falar: "Pô, é, esse cara você talvez Você tem ah. razão. O que é complicado é assim que isso acontece com política, acontece com esporte. O cara não aceita você ter uma opinião é, contrária. É. Pô, se fala tanto em democracia, mas você não pode. Você tem que torcer pro time do cara. É. Entendeu? Ah. E outra, pode ser pro o time que eu torço, pode não ser. Se eu acho que ele está bem, eu vou falar. Se eu acho que tá mal, eu vou falar. E aí, pô, eu recebo muito isso também, é interessante. Ah, uhum. você deve ser torcedor do fulano. Aí vem o outro cara, é, ele deve ser do Ciclano. Aí eu falo, pô, acho que eu tô enganando bem. Não, mas é isso. Porque os caras... Né? Isso sim. também é legal. Eles ele ficam na dúvida. É. Que bom, né? que é diferente do <laughs> Foi lá, jogou no São Paulo, tem aquela Isso. carreira, o cara sabe o carinho em São Paulo. Depois jogou no Palmeiras. É, jornalista é complicado. Você nunca pensou em... Eu não é. sei se você tem não, um time. eu time. Não, não. Provavelmente tinha, né? Não, eu você tenho. Nunca pensou em torcer pro Corinthians, né é, Corinthians? Eu, eu pensei em torcer para os paulistas. Porque eu sempre fui um torcedor meio vagabundo. Eu nunca fui contra aquele que se declara. Ah, não, não é bom e tal. Ah, cara, você pode ter... Quem, quem não sabe para quem torce o Mauro Betting, o Chico Lange, não sei o quê. Estou falando dos caras mais antigos. Uhum. A vida toda você soube. Mas eu nunca achei que era legal, porque acho que o torcedor, sendo muito passional, às vezes, a maioria das Ele vezes, entende, acho que né? não entende que você está falando aquilo porque você torce para aquele time. Cara, eu não estou falando porque eu torço para aquele time, porque o meu time, quando está ruim, eu falo também: ó, está tendo mais resultado do que rendimento tem que analisar você vê é tá, que o torcedor ele eu, não consegue penso, ele sim. não consegue ter ausência de paixão então não ele consegue, não entende que não. alguma pessoa possa ter ausência de paixão entendeu para analisar é, então. ele acha que o Ô, cara sempre eu só acho que o cara que é assim. Grêmio cara ele acha que o Rio Grande do Sul todo tem que ser Grêmio então o cara do Inter é um idiota <laughs> e vice-versa <laughs> cara fala, como assim. é que cara é vermelho lá que eu é. é só azul como é que esse cara torce pro Inter pro... cara pela mão um de cruzeiro e Atlético Flamengo, Vasco, enfim, Palmeiras, Corinthians e tal. Deixa torcer para o outro, cara. Tira um barato e tal. Mas é difícil. Vocês sabem ah, que é difícil e tal. Ô, Morão, você sempre teve uma, uma, uma ótima relação com os jogadores e também com, com as comissões técnicas. Sim. Como, como repórter. Hoje você tem essa liberdade de, de repente, entrar em contato com uma comissão é. ou com um jogador e até para é. usar para os teus comentários? Eu acho que, assim, eu fiz muitas amizades nesse meio porque... Sem me furtar a dar a notícia, eu nunca fui traíra. Eu nunca encontrei o cara na noite e ficar doido para falar que esse cara estava na, na noite. Até porque eu encontrei. Com ele, porque eu tava também. Se <laughs> eu encontrei porque eu tava também. Aí o cara vai gravar. Mas... só que. É, mas o cara fala o cara, cara vai, mas tá tá, tá, também. É. Só que eu poderia dizer pra ele. É, mas amanhã eu não vou correr. Amanhã eu não vou jogar. Tiago é, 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 é. é, Meto, eu, é, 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 é. eu tenho é, é, é. um te a é, um resposta. É, também, é, amanhã é. eu só vou sentar aqui naquibancada e ver se você correu. Agora ficou bebendo comigo até seis da manhã. e no treino? Aí chega no treino, vai dar aquele migué. Quando eu ia pro treino de manhã, às vezes também tava ressaqueado, Claro, tinha ficado com os caras. É? Eu já olhava no campo e falava assim, fulano, Ixi. pensar fulano e fulano vai ficar na massagem e lá dentro, aquele <laughs> né? miguezão de que não vai vir correr nem para tirar o um suor. Mas já tal. aconteceu ao contrário de você ver o cara ir puxar a fila. Não, puxar a fila e eu falar, caraca, isso é um monstro. <laughs> vai sair daqui e vai infartar. É. Não, acontecia é. demais. Depois eu chamava o cara, assim, eu, caraca, como é que você fez Não isso? É. Amigo? Como é que você aguentou isso e tal? Não, tem todo tipo de jogadores que disfarçavam. Falavam, um falavam isso do Renato, falavam isso do Renato Gaúcho. O Renato chegava virado, óculos é. escuros, mas sim. arrebentava no treino. É. é, Cada um tem as suas características. Ah. Agora, sim, eu nunca usei isso para... Ah, então ele perdeu esse gol. Ah, é lógico, também ele estava lá quinta-feira bebendo, até não sei que hora. Aí é sacada. É porque também. eu não sei se ele perdeu o gol por é... cada quilo, é sabe? Então nunca foi. Então tive sim um, sempre um bom relacionamento, mas sempre dividi a história. Ó, eu, te, eu tinha um chefe, José Maria de Aquino, que dizia assim: se for para ser off, pede para não te contar. Não tem essa de guardar segredo com o jornalista. Então é melhor você não me contar, Denilson. Né? Você tá falando, ah, vou te contar aqui, uma hora eu tô indo jogar é, no... Tem ideia, sabe? Tô indo é, jogar hoje. Eu vou usar isso com os caras direto. É, falar, pô, morcego, é off. Não, off não oh, tem. Oh, melhor não me oh, falar. Oh. Não <laughs> me contando mais as coisas. Não. <laughs> é, não conta não, bicho. Não conta porque não tem esse papo. E... Tem, que, tem que rolar a distância. <laughs> é. que, que o cara é jogador e você é jornalista. Não, Sou fora. teu brother, a gente é, pode é, tomar é. um chopinho aqui e tudo mais, mas é o seguinte, né? Cada pô, um na sua, eu pô. Eu tinha uma relação, por exemplo, excelente. E era importante para mim, com o Marcelinho, que era o maior ídolo ali do Corinthians naquele momento. E, e na televisão, na Globo pelo menos, não tinha setorista. Então, todo dia eu fazia o um São Paulo, eu chegava lá, a pauta era... A um... assim também. Rodava. Uhum. Mas quando o Luxemburgo foi para a seleção e permaneceu no Corinthians, e eu já trabalhava com seleção, resolveram me colocar mais no Corinthians. Entendi. Então, por isso que muita gente me associa ao Corinthians. Que também é o time que era mais transmitido na TV Sim. E quem fazia mais transmissão? Mauro Naves. Entendi. Então eu tava muito no Corinthians num certo período e tal. E aí, por exemplo, o Marcelinho, pô, pegou é isso. Tô... Já corria direto para você, né? Fala, Mauro. Corria era longe quando ele fazia as bobagens <laughs> dele lá. Porque aquele lá também arrumou é um problema na vida, hein? E briga com o jogador, e briga com o técnico, e briga com aquilo. Então, assim, era importante. Então, às vezes telefone tocava, era o Marcelinho, cara. Não era nem eu que já ligava para ele. Ele já queria se justificar antes, porque sabia a repercussão que ia, ia ter dar. e tal. E eu falava, pô, Marcelinho, até a página 12, né? Dá para ir, não, não, não tem também como esconder, cara. É uma notícia, pô. trabalho com um veículo super importante. E até onde eu sei, a bobagem foi você que fez. Não, não, tá bom. Então você dê a sua versão, pois eu vou atrás das outras versões e tal. Porque senão, assim, se você ficar muito amiguinho, é fogo. Ah, você agora... começa a querer... Escondeu o cara, cobriu o cara, né? Exemplo, o Denilson foi um monte de bobagem, eu gostava dele, escondia, não falava nada. Mentira. <laughs> depois mentira. você vai contar a história se pensa, aí. Ah, ah, quero, história para contar eu tenho uma história só da Eu quero, eu quero saber. Da Copa? A a Copa da Copa de no... Não, mas depois, depois, é, depois. A Copa de 98. Eu, eu queria essa. saber, Mauro, se Você de ah. participou dessa porque transição. Eu duas, duas, jogou duas só, né? Duas finais, né? Uma ganhou ainda. Tem que aguentar, né, Mauro? O tem passado nessa Ô, Mauro, você participou de uma transição aí, né? Sim. Porque na, na, mais para trás, eu, eu comecei ali em 2001. Uhum. Então, a gente podia pegar jogador em saída Isso. de campo, a gente podia entrevistar, podia ir na casa dele, claro. não tinha assessor, não tinha nada. E, e aí eu queria te perguntar, já nessa mudança de função, se você já não pensou nisso também. é A função do repórter. Ela tá cada vez mais difícil, né? Tá muito. Então, é, mesmo para quem normalmente tem os direitos de transmissão, mesmo assim, é Sim, um cara claro, selecionado claro, claro. com 12 assessores, não sei o quê. Antigamente não entrevista coletiva, quer dizer, tá todo mundo isso ali, todos não pesou os dono na veículos. Tua decisão assim, do, tipo não, assim, não, não, eu não foi posso isso não. Não, mais fazer o que eu fazia não, lá atrás, não, sabe? É, é que você perde muita informação. Eu sempre fui olho no olho. Eu sabia assim, pô, o Denilson fez isso ou o Denilson tá aí não ser vendido ou o Denilson não sei o quê. Eu esperava uma chance de no treino chamar o Denilson então, e falar a com gente ele. Podia fazer Porque isso. cara a cara é muito diferente você mandar o um WhatsApp. É outra parada, é outra parada é outra amigo. Parada. Porque no que ele respondeu, gaguejar, você já manda outra e tal, assim. E não é gravando, é conversando. Depois vamos gravar tal. Mas, pô, tá rolando isso? Pô, não me deixa na fria, cara. Eu tô sabendo que você tá indo embora. Ah, eu uma negociação ah, antes do ano. Não, do, mas se você falar, do... vai estragar, tá? Mas espera aí. mas quando é que eu vou falar? Então, vou deixar outro falar. Não, aí você ia fazer essa negociação. Do, antes do ON ali, mas na cara a cara. Hoje você tem que ficar mandando um recado e tal. E assim, não direto pro cara, né? pro jogador. Né? Ah, agora você tem é, que dar essa volta inteira, assessor pra ver dele, se assessor ver vai do chegar do no clube, cara. Né? E também tem essa. O William tava aí no Corinthians, eu me relaciono bem com o William há muito tempo e também. Então, às vezes, eu mandava um recado pro William assim, pra saber, tá machucado, não tá. Então, é bobagem, não era nenhum Sim. furo e tal. Aí vem o assessor. Oh, você está querendo saber isso do William tal? Porque ele ele sentia também na necessidade de passar para o de... cara. Ele é. passar por é. Cima é. Cima Eu nada. nunca passei por cima de assessor. Mas, assim, às vezes eu posso mandar uma mensagem direto para você, Brasil. Eu vou convidar você para fazer o pôr de copa lá da ESPN. Até chegar em você, Deus, eu vou ter que passar por uns 15 caras. É, né? Passar vai na mesmo. Band. Pelo vai menos na a Band. O último vai ser o Chico. Pelo, vai, menos, pelo menos na Band mas eu o... tenho que mandar um e-mail. É. É. Mas zero. o nosso não precisa sentar aqui, não. Você faz na sua casa, é, são só 40 minutos, tá? pô de copa, pô. Você tem que falar lá. É, é, pô, ah, que é isso Com o maior prazer. Não, vamos eu fazer. aceito. Então, a que Band é? vai me liberar. Não, vai liberar. Mas é óbvio, mas assim... Vai passando por um, por dois, por três. Imagina hoje o cara quer falar com o Neymar, o cara quer falar com o Vinícius Júnior, quer falar, pô, é, é complicado. E também na cobertura, ah, você vai para a seleção, você vai para Copa, pô, você vai estar tá lá com os caras e tal. Até 2002, até 2006, você ficava no mesmo, Era festa. Hot mesmo hotel. É. Muitas vezes você ficava no mesmo hotel, os caras não tinham tanto videogame para jogar lá em cima, descia conversava, Pô, Pô, cara era outra, é outro, outro mundo, outro mundo. Na véspera da Copa, às vezes você tá tomando um café lá embaixo ou com o um técnico, ou um cara que ficou de saco cheio de ficar lá dividindo o um quarto, não tem mais descia para tomar uma água mineral, não ou para dar até isso. uma olhada, tinha umas fanzinha lá, lá embaixo para se animar, ah, qualquer coisa, ah. sair do quarto e tal. Hoje, cara, sendo, primeiro é muito difícil ficar no mesmo hotel deles, praticamente não se fica mais mesmo. E ninguém desce, ninguém sai do quarto, não tem nada. É tudo aqui, ó. No, pipi pipi ah. no telefone. E aí, mais esses staffs todos, todos que você tem que passar. E é chato você querer passar, é assim. por mais que você tenha o um telefone do Denilson que está lá jogando. Acontece isso, que acontecia com o O cara fala, pô, me dá o toque que eu dou lá. Mas aí já é, sabe, uma pergunta que eu fiz para ele, já passou por um, já pode chegar lá de, de jeito diferente. diferente. Além de de ainda ser no celular. Eu é. gostava sempre do, do olho a olho. Então, isso mudou completamente. No treino, a tá. gente não... Esse negócio, ah, esperava o Denil sair do treino. Hoje a gente não faz mais nem o treino. Não, e você entrava e chamava o cara no canto e você tinha... Se você tinha um furo, vamos dizer, você falava só com o cara. Hoje ele senta ali para todo mundo. Não. Aí você fala assim, vou é. perguntar se ele tá indo embora... Vou dar esse mole para é, todo, mundo. todo mundo. Todo mundo vai usar a resposta é, não, que mudou. Ele deu você. Mudou muito a cobertura e aí não foi isso que fez eu mudar de opinião. Mas eu, eu, eu percebo claramente a dificuldade do, dos repórteres hoje. É diferente. O cara, para ter uma boa informação, sofre muito mais. E vai via celular. Via celular é uma cobertura completamente diferente. Essa, essa carreira brilhante como repórter, e agora também começando, pode Sim, dizer dessa claro, forma, como, como, como comentarista. Uhum. Pessoal, onde essa carreira brilhante como jornalista? Quando foi a tomada de decisão? O que, que você fazia? Que você falou, o lugar era do Rio, né? Você é do Rio, né? Não, não. É o seguinte: é, é. só pra resumir, Sim. a gente tem umas oito horas pra falar aqui. Ah, não, eu tô te perguntando isso porque você tá com horário, você tá com perna perna danada, você tá com horário. Ele paga todo mundo que vem aqui, eu venho de graça, aí ele, ele reclama de mim, eu venho na amizade, no amor. É tudo por amor, então, cara, por é amor, Por amor. Tem que ser, bom, senão não dá, né? É tudo por amor. Haja patrocinadora. É por amor né? Deus. Né? Por amor eu sei, claro. Já vou dizer. Avisar, avisar que vida. o pôr de copo é por amor também. Ah, tá? Não tem dinheiro lá, não. Não é assim, tem, tem cachê, não. É... não. Mas aí é o seguinte: vou, vou resumir muito rapidamente. Eu, eu, eu nasci no Rio, porque meus três irmãos nasceram no Rio. Meu pai morou dez anos lá e nasceram os três filhos. Eu sou do meio, tenho mais velho, dois anos e meio, uma irmã, dois anos e meio. Mas com três anos de idade, eu me mudei para Pirassurunga, aqui no interior. Morei aqui de 3 aos 13. Meu pai foi transferido do Rio e veio morar aqui em Pirassurunga. Então eu cresci falando porta-bassoura, portão, pirasse cabordência. O caipira que eu aprendi foi aqui em Pirassununga, de 3 aos 13. Aí nós fomos morar em Brasília. Todo mundo. Aí já cheguei lá em Brasília com 13 anos, fiquei 17 anos lá. Lá eu fiz duas faculdades, fiz comunicação e fiz estatística na UNB, Universidade de Brasília, porque eu gostava de números de matemática. A Católica, eu... Universidade Católica de Brasília? Não, Universidade ah, de Brasília, federal. a Federal. A Federal, federal mesmo? Federal, é. Caraca. E fiz comunicação numa particular à noite, que é o, que, que é o CEUB, Centro de Ensino uhum. Unificado de Brasília, que chegou a ter time de futebol na década de 70, o CEUB jogar Campeonato Brasileiro, inclusive, o time não existe mais e tal. Bom, por que eu fui fazer estatística? Porque eu gostava de matemática, ah, vai fazer engenharia, não vai? Qual é engenharia? Enfim, alguém me falou, faz estatística, que depois você pode trabalhar em qualquer lugar com estatística. Quando você eu tinha 18 anos, sei lá, quando você descobriu que você gosta da vida, você põe estatística em qualquer lugar. Aí eu fui trabalhar com estatística e acabei trabalhando trabalhar num fundo de pensão, que é previdência privada. Caraca, caramba. esses fundos hum. que você. Ah, Quantos ah, anos, Manuel, você tinha aí? Uns 20 e pouquinhos, 23, 24? 20, é, 20 anos. 20, quando eu fui para o fundo já tinha uns 22 anos. Ah, o jornalismo também. ainda não tinha aparecido? É, não, não tinha aparecido eu... na minha vida. Caraca. Eu trabalhei oito anos no mercado financeiro, aplicando milhões lá do fundo fazendo um negócio que não existe mais hoje, overnight, comprando CDB, RDB, título de... Você manteve isso na tua vida, esse interesse pelo... Não, eu perdi Pro... o dinheiro todo. De <laughs> Vim morar sozinho em Paulo, pra... gastei, gastei o dinheiro foi todo. esse é o número não, não adiantou. Não, não adiantou. Não, sei lá, não, é uma não, coisa que você gosta, não, bolsa de favor, óbvio, favor, óbvio, então, se eu tivesse mantido a carteira que eu tinha naquela época, Ixi, né, 30 tá... anos, de ações... Tava pris... Não, é principalmente de ações, que é uma coisa a longo prazo e tal, hoje estaria com um patrimônio legal, mas cheguei aqui, conheci uma galera nos anos 90 que fez eu gastar o dinheiro <laughs> tudo pela rua. Aí. É, né? Só jogador de futebol não. É. Acontece. É, não, mas aí o que aconteceu? Eu fiquei oito anos nesse trabalho. E quando eu tava lá dois, três anos, eu fui jogar bola no clube da imprensa lá de Brasília, que só jogavam jornalistas. Mas eu tinha vinte e poucos anos e os caras já eram bem mais velhos. Uhum. Ou mais velhos que eu, tudo. De todas as áreas jornalísticas. Aí eu fui lá jogar bola. E eu estava cheio de saúde, não bebia, fumava, fazia nada. E tinha sido campeão da eu tinha sido é, campeão juvenil, eu estava na seleção de Brasília, eu estava bem preparado, entendeu? Até com o João Avelino, que é um técnico super famoso, que ele foi para o Seu, eu cheguei a, a treinar com 17 anos e tal. Mas eu não tinha bola para virar profissional. Comecei a jogar os torneios da universidade, joguei pelo Seu para ganhar a bolsa, fomos campeões universitários para para poder estudar com 50% de bolsa. Cheguei a ser campeão Legal. pela UNB. Então, eu gostava de futebol, eu jogava, jogava de bola. Eu jogava de zagueiro e lateral esquerdo. Hum. E no meu bairro era centroavante, que, que quer fazer gol é e dane-se. É, ah, mas para os times era zagueiro Sim. ou lateral esquerdo. E fui jogar de zagueiro nesse clube da imprensa. E aí, deitei e rolei. Os caras mais velhos e tal. E o, papai, e o goleiro era o dono do time. E aí, ele falou: Pô, esse moleque aqui me salvou pra caramba. Sim, é, é. Esse cara me salvou aqui. Volta, volta aqui. Eu falei: Tá. Aí comecei a jogar no Clube da Imprensa sem ser jornalista. E aí, acabava os jogos, tinha aquelas resenhas, a gente viajava para jogar fora, etc. e é, tinha com tipo a Copa CESP que tem agora? Tem a Copa CESP aqui em São Paulo, né, dos jornalistas, a gente joga. É, mas ideias... lá era só o clube da imprensa, era só um tá. time que marcava amistosos. tá tá Marcou, inclusive, contra, contra atores da Globo, contra um time de Anápolis, saía de Sim. Brasília jogar. E a gente, naquela resenha, um, um trabalhava com a economia, o outro cobria a presidência, o outro fazia música, né? Tinha vários tipos de, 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 de... Várias áreas ali que, que trabalhavam aqueles jornalistas. Pô, e eu me interessando pelos assuntos e tal. Eu me metia. E ele, uma hora ou outra, um. Pô, por que você não vai ser jornalista? Você também gosta disso. Ah, não, cara. Estou numa área ali só de números. de, número, de, de... Ah, vai, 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 vai. Eu falei, ah, vou fazer. Aí comecei a fazer à noite o curso. Mas continuei lá no emprego no outro. E uhum. entrei e comecei à noite nesse que era o SEUB. Só que aí... O time acabou, o time durou uns dois anos só, encontrava domingo. E eu continuei o curso e não fui nem buscar o diploma de jornalista. Por quê? Porque eu já estava quatro, cinco anos no outro emprego, vislumbrando, né? Ganhar uma graninha com mercado é mesmo, financeiro e tal, salário. E este goleiro era chefe de reportagem da TV Globo, José Natal. E ele me ligou um dia: Você formou, Mauro? Você fez? Ele tinha perdido um repórter de esportes lá e resolveu me telefonar. Você fez o curso, afinal? eu falei: fiz. Pô, vem fazer um teste aqui na Globo com a gente? Falei: claro que não. <laughs> mas, como? eu tô bem aqui, pô. Eu tô Está bem aqui, louco, isso mesmo. Pô, cara, eu vou começar outra carreira aí, não sei o quê. Até em termos de grana, não era legal Sim. mesmo. mas vem, quem sabe, não sei o quê. Aí você fica: pô, fiz cinco anos ali, quatro anos e pouco de tal, vou usar esse diploma? Ah, vou lá fazer esse teste. Fui lá, cara. Para ser jornalista esportivo, caso desse certo. Comecei a fazer o teste, demorou uns dias. O diretor lá achou que eu estava aprovado, mas era para fazer geral. SPTV, RJTV, essas coisas. Ah. Não no esporte. Ele me botou, queria me contratar para fazer outras coisas. Falei, ah, quer saber? Vou fazer outras coisas. Vou ficar na Globo. Aí fui lá, acertei meu horário no, no programa de manhã, mudei meu horário, que era 8 horas, não saí do outro emprego. Comecei a trabalhar na Globo de Brasília de 5 a meia-noite. E foi dois. Foram dois anos assim. E cara. aí você cobriu você, o quê? Buraco trampava, da rua, o crime trapa, que acontecia. Você trabalhava nos dois lugares. Trabalhava de 8 às 2h da tarde e de 5 à meia-noite. Só que o de meia-noite, que era a TV, era isso. Ah, o dia que era buraco de rua, tudo bem. O dia que era não sei Problema o que, e quando era. era... Incêndio no, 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 no matagal aqui de Brasília. Ah, eu voltava tá três, é só quatro direito. da manhã. É só, esse... só tem hora de entrar, hora de sair. <laughs> não tinha. Só que oito horas eu tinha que estar tá lá, Ai. com a responsabilidade de aplicar um dinheiro que não era meu, era Ai. do fundo. Eu era chefe da renda fixa, tal. Enfim. Aí foi ficando pesado, pesado. E nos últimos seis meses que eu já havia decidido que ia sair, eu pedi para ir para o esporte lá. Eu queria fazer esporte lá, que eu tinha ido para fazer esporte, estava fazendo um ano e meio. Só gerar bastante tempo é. até. Então você ia fazer esporte pra sair. Você ia, tipo Só assim. Só ah... pra minha mãe, que havia mudado para Ribeirão Preto, conseguir me ver na televisão. Porque lá as matérias que eu fazia só passava em Brasília, eu não morava lá. Eita. Quando eu entrevistava alguém importante, um presidente, ou tal por acaso, só entrava a minha mão. Eu ligava, mãe, aquela mão lá é minha. É. Pode ser bem assim. Não, é cara. bem, cara, porque é mãe, aquela mão... Aquela minha... mão não, vou vou botar não tem... um anel diferente para você ver. É, é não, porque eu não, eu não tinha status para fazer aquela matéria. Eu vou me lembrar, o Fernando Collor, quando ele, antes de ser pre presidente, ele foi lá é, denunciar os Marajás de Alagoas. Então, pega o foco e vai lá ouvir lá. Então, você só punha a mão, porque ninguém imaginou que era uma coisa que ia repercutir tanto. E aí quando ele faz aquele discurso lá contra os marajás, aquilo passou no jornal, só o jornal, o jornal da Globo, não sei o quê? Mas era outro repórter fazendo a matéria e só entrando aquela sonora. Você só fez a sonora, eu só fiz cara. a sonora. Eu falava: "Mãe, você tá vendo aí toda hora entra é Fernando Paulo falando: "A mão é minha, <laughs> porra, porra". Aí eu queria fazer uma matéria pro espetacular, alguma coisa que fosse passar em rede, pra minha mãe só ver. Só pra não. sua mãe ver. Ah, é, e outra coisa, eu queria também em rede, né? Porque eu só fazia local, local. Entendi. E aí, nesses últimos seis meses, comecei a fazer matérias e tal, e fiz uma, inclusive, para o Jornal Nacional, o um torneio de tênis, que eles não esperavam, você não teria mandado outro repórter, eu era muito foca para isso. Mas um brasileiro foi para a final, aquele entrou no Jornal Nacional, aí o cara, pô. Ninguém... Sabe o que, que é foca, Denilson? Sei, é foco, o sope, iniciante. É, e... Não, não, não. <laughs> foca é o jornalista iniciante, né? quando você tá iniciando, o cara só manda você para se furadas. O né? ele ficou foco? É, é, Foca. Você faz a graça pros outros. <laughs> é isso mesmo, Você <laughs> vai lá, grava e os outros usufruem <laughs> Faz sentido, tá né? é, Faz sentido. É, é. E aí, pô, mas tava para sair, tava para sair. Apareceu um problema lá no meu trabalho. Mudou o diretor, uhum. eu comecei a não me dar bem com ele, uhum. lá no trabalho do mercado financeiro. Cara, estava tudo decidido que eu ia sair aqui, cara. sair espo... do esporte. Saí da Globo, saí ah, da tá. TV e seguir minha Continuar vida lá no, no... outro. E tal. Tava muito puxado, não dava os dois. Rapaz, começou a dar problema lá no outro tal. Mano, eu falei, ah, quer saber, eu acho que vou ter que mudar de vida. A cara. vida é muito doida, né? Eu vou sair, é de lá. E vou me arriscar aqui no jornalismo, sei lá. Bom, foi o que eu fiz, resumindo. Eu saí do outro, imaginando que eu ia sair, era da TV e ficar no outro. Deu tudo errado, porque eu não me dei bem lá com o diretor. Eu falei, qualquer hora esse cara vai querer me demitir, porque a gente não está batendo. Eu tinha que assinar as coisas para autorizar, mas eu não concordava com a opinião dele. Só que ele era o diretor. Ele falou, ele vai querer me tirar do caminho. Enfim, vou ficar no jornalismo. Aí veio aquela coisa: bom, mas ficar aqui em Brasília fazendo esporte vai ser complicado. Né? Não tem assunto todo dia para eu mandar para o Rio de Janeiro, para São Paulo. Isso aqui esporadicamente aparece um assunto legal, um torneio que acontece aqui, uma coisa. Então, vai ser uma carreira muito longa e muito local aqui. Aí eu já comecei a pensar em vazar ou para o Rio, para São Paulo. E foi o que aconteceu. Eu falei: então, não. Para São Paulo? Eu achei que iria para o Rio, a sede era no Rio e tal, meu, meus contatos eram no Rio. Mas apareceu aqui uma oportunidade. É, sensacional, porque assim, eu vim cobrir umas férias, eu nunca tinha vindo a São Paulo trabalhar. Eu já tinha feito um jovem. Você já tinha lá. uns 25 aí, né? De idade? É. Não, já estava beirando os 30, ah, quase. Já. É 27, 28. Então, quando eu comecei nesse jornalismo, eu já era amadurecido como pessoa. Entendi. Eu não era foquinha, molequinho, uh -huh. como se eu tivesse começado quando eu saí da faculdade lá no mercado. Sim. No mercado eu comecei muito novo. Uh -huh. Mas no jornalismo não, porque eu passei cinco anos enrolando, uh -huh. bibibi, então eu já estava já amadurecido. E aí a oportunidade que era pra, inicialmente no Rio, mas não tinha vaga, não tinha vaga, eu vim cobrir umas férias aqui de Eduardo Savoia, Savoia, do Savoia, e eu vim em março, depois eu saí, viajei férias e tal. Quando foi em junho, o Savoia saiu da TV, abriu uma tudo é do destino, abriu uma... abriu uma brecha exatamente do Savoia que eu tinha coberto as férias. E aí eles conversaram aqui os dirigentes, os diretores aqui da TV, enfim, não é? resolveram me convidar para São Paulo, eu achando que tava esperando um convite para ir para o Rio e tal tava mais difícil aí vim para São Paulo e adorei vim para cá cara São Paulo é legal né me encontrei aqui tudo deu certo e assunto para caramba de tudo acontece Daniel Sou eu participei uns 15 anos seguidos todo final de campeonato brasileiro que tem tinha um time brasileiro eu chego aqui o primeiro eu chego aqui em 89, é o primeiro brasileirão que eu faço o Vasco ganha dentro do Morumbi do São Paulo 1 a 0 gol do Sorato Uhum. Já era uma final de brasileiro. Ixi. Aí começa de 90 para frente. Nossa. Sempre tinha um time brasileiro. Um paulista. Um paul... é, um, desculpa, um time paulista. Isso. Sempre, Tem cara. Final de Brasília, Foi cara. a fase do São Paulo, depois veio a fase do Palmeiras, Filipão e Bibiliu. Aí veio o Corinthians ganhando, 9-9, 9-8. Aí veio o São Caetano em 2000, São é... é... Final é... Libertadores. O... Do... Passei... Como é era é o nome do centroavante lá? Chutava? Edmar? Não, Ed... Edmar, Ed... Edmar, é. O... Edmar. Ademar. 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 Ademar Chutava, Ademar. chutava, bagalhão, chutava muito. Ah. Pouso alegre. Jair Tcherny. Jair Tcherny. <laughs> Fiquei triste. Aí que eu te digo que eu sou um torcedor vagabundo, porque ah. tinha gente lá na época que eles foram para a final da Libertadores, a gente, por não imagina o... Corinthians nunca ganhou uma Libertadores, vai querer que São Caetano ganhe. O fulano de tal grande, eu citava clubes grandes que não tinha ganho, vai deixar o São Caetano. Eu falava, pô, o São Caetano, porra, eu tô, torci muito claro, para ganhar. Você acompanha de Porque perto. Porque eu viajava com os caras, como eu viajava com São Paulo, viajava com o Santos, viajava com o Corinthians, viajava com o Palmeiras. E aí você cria amizade, cara. O azulão eu vou, do amizade. vou torcer pô. contra o Marcos, vou torcer que o Marcos, tome um frango, puta, é, cara maravilhoso ah, é. resenha pegar, pegar é. esse gancho de torcer aí a gente uhum. vai falar agora uhum. do, do a gente vai entrar num, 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 num momento aqui de falar de seleção de, das suas coberturas de copas do mundo foram Sim. seis né Moron foram seis Caramba. diretamente aqui, lá isso, foram é, chegou o momento da gente falar da nossa patrocinadora Master a esportesbet.es.io mas antes da gente falar e até me surpreendi do, do assunto Pô, rapaz te, também é, tem tem tudo, é. tudo beleza que você então possa roda a vinheta aí <laughs> sportsbet.io aqui dá mais green vem para IO. sportsbet.io aqui dá mais green rapaz a campanha nova tá bombando tem mais campanhas que vai vir por aí vão vindo por aí e tô bem feliz com essa, com essa relação o site está na tela aquela aquele movimento câmera do celular apontada para esse QR code que está na tela o Chico vai mostrar para você que o Chico gosta de apontar onde tá o QR code daqui a pouco ele vai falar e hoje é, a Sportsbet.io, obviamente, tem todas as modalidades, você pode apostar em tudo. E também, Chico Garcia? Hum, política, irmão. É. Também na eleição presidencial que tá rolando. Você já tem o seu candidato, você acha que um ou outro vai ganhar? Confere lá no site da Sportsbet.io que tem as odds para cada um e você pode faturar uma grana também. Você pode apostar no que você quiser dentro da Sportsbet.io. É o site mais fácil de navegar. Tem além do, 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 da eleição presidencial, tem todas as modalidades esportivas como você já está acostumado. Essa semana, inclusive só a final da Copa do Brasil então já fica ligado porque aí aí sim aí você pode apostar no vencedor você pode apostar é, quantos gols se ambos marcam se vai para pênalti quem é o campeão várias modalidades dentro de um mesmo jogo você pode inclusive fazer as suas apostas ali é, é, e de acordo com o que você acha que vai acontecer de acordo com o que você enfim é, dentro das odds ali que você acha que tá bacana apostar separa uma graninha para esse jogo que vai ter muita coisa para você apostar em Corinthians e Flamengo, Flamengo e Corinthians, só isso. Sportsbet.io tá na tela para você. Ó, eu, eu Olha lá, não, eu não aprendi. Tô. Ah, Aê, eu tô aprendendo, é, ó, tô aprendendo. É, gostosia, tá aqui, aponta a câmera na... do seu celular. Você viu muita live na pandemia, Chica. <laughs> <laughs> aponta a câmera do seu celular para cá. Ou então digita no seu navegador, <laughs> Sportsbet.io, rapidinho e fácil, aposta, vem para eu. É, eu não vou falar, vou mentir para você, não, viu, Sportsbet.io. Sportsbet.io. Eu vou de Flamengo, hein, pai? <laughs> Os Corintianos bravos comigo. Hein. Mas eu, vou de... Não, eu vou de Flamengo no tempo normal, hein? No Tem tempo, nem normal? Pênalti, nem nada. tempo normal? tempo normal. Acha que não vai dar pênalti? Não, eu vou de. Eu vou de Flamengo no tempo normal. Os Corintianos, ó, já comeu aí, tá vendo? Os corinthianos... Não, a rede social <laughs> já começa. Pro... Provavelmente você vai ganhar menos dinheiro, porque. A maioria deve estar apostando no Flamengo. É, tem aí isso. E sempre também. paga é, mais aquele aí. que não é o favorito, é também. É isso, isso? também. Isso é isso aí. O Flamengo, na minha opinião, é o, é o favorito para ganhar a Copa do Brasil. Esportesbertos.io, a nossa patrocinadora Master. É, mostramos ali já o QR Code e o site. Mauro Naves. Conte me, Denilson. Você teve uma você teve uma experiência, a gente, na, na, uhum. na, na pesquisa, você teve uma experiência de ser o último a entrevistar o Ayrton Senna? É. O... É, não. Último no Brasil. Sim. É, Mas é uma coisa de horário mesmo, sabe assim? Quando ele veio correr aqui em 94, ele derrapou. Tal, foi num domingo, um grande prêmio, ele estava querendo alcançar o Schumacher. Derrapou, o carro saiu da pista e morreu. Ele perde a corrida, sai da corrida. Isso é no um domingo. Na segunda e na terça ele, ele se dedica a fazer o lançamento da Audi, o, o Senna que trouxe a Audi o Brasil hoje já não pertence mais à família dele, tal a, a empresa alemã comprou de volta essa representação, mas eles ficaram dez anos com isso. Mas o que, que aconteceu? Segunda e terça ele fez. Isso. Na quarta-feira pós corrida ele foi a Interlagos dar uma entrevista aí sim sobre a corrida. Contar o que, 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 que aconteceu. E aí nós combinamos com o assessor de imprensa dele de darmos uma volta com o carro da tá, Audi, que ele também tinha interesse em mostrar, para ele mostrar na prática ali o que, que aconteceu, tal, não ia dar para dar uma volta num carro de Fórmula 1, Sim. tinha que ser um carro normal. Então o que, que acontece? Ele dá entrevista para todo mundo, a chamada coletiva, fala com todo mundo, tal, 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 três da tarde, não sei o quê, distribui um reloginho, que era o lançamento. O carro, ele distribuiu de brinde para todo mundo. E eu chego lá, tipo, quatro horas. E aí eu e o Vanderlei não esqueço que era o repórter cinematográfico. E aí ele até brinca, pô, esse cara chegando atrasado. Tá? Ele, não, ele não sabia que eu cheguei atrasado de propósito, porque eu ia fazer só depois mesmo. Então acabou, todo mundo terminou a entrevista com ele, a coletiva. Aí foi começar a minha, que foi dentro do carro. E nós demos duas voltas que puta matéria. Não, duas vó. pena que eu não tenho tudo gravado puta, que a gente que joga fora, matéria. sobra o que vai, vai ao ar ali, um minuto, minuto. Nós demos duas voltas, cara. Eu brincando, eu segurando aqui no carro, porque você imagina quando ele naquela, vai chegando no final da reta. Cara, a gente freia 400 metros antes, ah, os caras freiam 50 metros da é, curva, é. E eu segurava, né? Então, é, pô, peraí. O é diferente, é pô, diferente. O time é outro e tal. E eu tinha liberdade de brincar: ô, oh, peraí, <laughs> você não é o barriquelo não. E, não é? e tal, né? Ufa, tal. Eu, eu dei duas voltas, é, lógico. E aí ele também falava: é, você não é Loira que eu queria que tivesse aqui me entrevistando. Tinha isso também, que não era na bobo nem nada. Aí o que aconteceu? Nós demos duas voltas, porque uma o cinegrafista ficou dentro, o Vandelei, e eu gravo com ele. E a outra o Wanderlei, saiu do carro, eu fui lá, daí toda a volta para chegar naquele pedaço, para o Vandelei filmar Sim. de fora o carro derrapando. Então foram duas voltas com ele a 200 e tantos por hora, num no carro normal. E dali termina aquela reportagem, eu vou correndo é, para a TV, pra... já tava... Finalzinho de tarde, para a gente colocar no Jornal Nacional daquele dia ainda e no Globo Esporte do dia seguinte. E ele dali, ele pega o helicóptero, vai para Guarulhos e de lá viaja para a Europa. Então, em termos de horário, foi a última entrevista no Brasil. Todo Brasil, mundo tinha feito Brasil, as três tá? da tarde eu fiz as cinco, entendeu? Ah, sim, e sim, totalmente sim. diferente tal. Recebi o reloginho da mão dele, pô, vocês chegaram agora, vai uhum. buscar. Todo mundo tinha recebido da assessoria. O meu e do Vanderlei foi entregue por ele eu tenho lá há 30 e tantos anos que eu, eu nunca. Uma lembrança. É, eu nunca usei e tal. Enfim, um relógio de. E onde é que você estava? E aí, o com... que, que acontece? Ele morre um mês depois lá. Uhum. Lá ele deu entrevista ah, e um Foi um mês depois. Foi ah, última no Brasil. A gente... a entrevista no é Brasil. Última, aí ficou. Entendi. Então, estudantes ficam lá olhando o Wikipedia, a pesquisa ah, que vocês ah. fizeram. Ah, é a última entrevista com o Ser, é a última aqui no Brasil, no Brasil nessas mesmo. circunstâncias e tal. E um mês depois, claro, estou eu chorando vendo ele passado. No... Onde você estava quando veio a notícia? Eu estava em casa 9 horas da manhã e tal, bibibiu. Ligo para ver o Grande Prêmio. Não você sei se era 9 ou... de Fórmula 1, né? Eu trabalhou... cobria sempre, por isso eu tinha conhecimento dele e uma certa intimidade, longe de ser a intimidade que o Galvão tinha, o Reginaldo, o próprio Cabrini que cobriam o show e tudo. Mas os, os, aqui no Brasil eu sempre ia, ficava a semana toda lá. Mas eu não viajei fazer Fórmula, 1, eu só cobria aqui. E eventualmente numa viagem ou outra quando ele voltava, eu ia para o aeroporto para entrevistar o Cera que às vezes gostava, às vezes não gostava, de, de dar entrevista, então a gente ficava ali na moita tal. Mas comigo, o que me ajudou muito de falar, Chico, a primeira vez que fui entrevistar o Senna, ele ia correr na USP. Correr, fazer exercício. um trotezinho lá. Dar um trote e tal, com o preparador físico dele e tal. O meu chefe falou assim, ele não gosta de falar. Ele não vai querer dar entrevista, mas ele vai treinar hoje, X horas, 10 da manhã, não sei o quê, pelo portão tal da USP. Vai lá, fica na tocaia, quando ele começar a correr, você filma ele, e quando acabar, você vai nele. Se ele falar, falou, mas senão a gente vai ter uma imagem dele. Pô, eu tava chegando em São Paulo, começando a carreira, só que eu não era menino. Falei, cara, aí torcendo, ele já era campeão mundial. Falei, eu não, não vou fazer Essa isso. Mancadinha. Paramos, paramos o carro, fiquei esperando lá e pensando e pensando. Aí ele para o carro, cara. Tch, no maior tráfego, debaixo do maior tráfego, tinha ninguém no estacionamento. Nosso carro aqui, o deles lá, o dele lá. Eu falei, ó, oh, não liga a câmera, não. Aí fui nele, entendeu? -se? Ele tava abrindo o porta-malas para pegar o tênis, aquelas coisas. Ele até assustou, né? Ele deve ter pensado que era um assalto, sei lá. Eu falei, ô, oh, será tudo bem, ó. Oh, meu nome é Mauro Naves, eu sou foca, esse foca aí, mas não fazia embaixadinha. Eu estou começando aqui na Globo, faz pouco tempo, na Globo de São Paulo. É, cara, vou te falar a verdade. Meu chefe pediu para vir aqui te filmar escondido e depois tentar falar com você. Eu não me sentia à vontade para fazer isso. Agora, se eu também voltar para a TV sem imagens é. sua e sem nada, eu tô arriscado a perder o emprego. Sim. Meu chefe vai falar, Vena, vendo? Eu sabia que ele não ia falar e é tal. Legal, hein? Porra, esse. Jeito de me aproximar dele, oh, legal. fez com que ele, ele guardasse a minha cara. Aí ele falou Pelo assim: Pelo menos isso. No mínimo. Aí ele falou assim: fala o seguinte. <laughs> eu vou correr lá. Você pode me filmar de longe, não me aborde. Depois eu vou tomar banho, bababá, na saída eu, eu paro e falo com você. Uhum. Bah, sensacional. Voltei aí lá. E aconteceu eu, isso? Lógico, voltei para TV grandão. Aí tem 10 respostas dele. Meu chefe tá esperando que tinha uma. Se eu uh, chegar que só que dele ali, por que, que você perdeu a corrida ou porque você ganhou a corrida? Sei lá que sim, corrida sim, que era sim. aquela, entendeu? Dá o cara uma... responderam de má vontade, assim, indo andando, ali, e tal. andando e tal. Cara, sentamos no meio-fio, bicho. Uh, Puta um, que pá. Aí guardou. Aí depois disso, eu estive na casa dele, eu tive no escritório dele, sei porque ele vinha correr e tal. Repito, não com a intimidade dos ah, outros não. que cobriam Fórmula 1. Sim. Mas ele vivia Mas tinha uma parceria legal. Vivia, né? Ele me via, ele lembra, pô, esse cara aí foi legal comigo e tal. E aí, claro, óbvio que eu torcia por ele, evidentemente, acho que foi o último ídolo nacional que nós tivemos, porque assim, nacional. Essa ah, o Ronaldinho, o Romário, o é. Fulano, né? São ídolos do futebol, o Guga, do tênis, né? mas nacional não, era do entidade, Brasil né? todo Exato. torcer por um cara, eu acho que foi ele. Então, óbvio que, pô, um mês depois eu tô lá no meio da avenida, não sei o quê, vendo o caixão dele passar. Nossa. Eu indo lá no cemitério acompanhar. Hoje eu moro perto. Eu cheguei a morar num lugar que praticamente dava para ver a árvore onde ele tá enterrado embaixo lá durante um tempo num flat que eu passei e moro muito próximo lá do cemitério eu lembro sempre dele tô lá com esse relojinho até hoje Pô, chorei chorei demais me emocionei demais né quando aconteceu e eu me lembro fui para a TV aquele negócio quem estava eu morava perto da TV então quem acordou e viu a notícia ali e tal tava assistindo a corrida jornalista, é que nem médico de, de, plantão, né? de plantãozinho, de plantãozinho plantão. você corre lá. Mas Marou. foi isso que aconteceu com o Senna. E, e como começou a tua, eu sei que eu estou acelerar hum. um pouquinho o processo, hum. quando hum. começou, para não te atrasar, como começou o processo Seleção Brasileira, cobertura com Seleção, cara? E deve ser não, como... É, não, sensacional. É... Existe essa concorrência, as... perdão, existe a concorrência entre os repórteres de ser o, o, o cara que vai cobrir a Seleção Brasileira? Ou você acha pra que quem não, gosta, é uma não, natural? Não, para quem gosta de futebol, ah. sim, né? Quem, porque tem repórter que gosta de vôlei, gosta de basquete, gosta de. Sim, sim especificamente. Quem o passa futebol... no futebol, cara, é o auge, né? É. Quem gosta é, de e... outros esportes, tem que estar numa Olimpíada, pô, é o máximo. No futebol, é tá na Copa. Tá na Copa, em geral, você não é escalado só assim em cima da hora. Você sim. cobrir a seleção, acompanhar. Ah, é sensacional, né? Então, assim, o primeiro jogo. Que eu trabalhei foi em 93, quando o, o. lá no Maracanã, quando o Romário faz 2x0 no Uruguai. Puta jogo. É, maravilhoso. Foi o primeiro jogo? É, mas eu não tava no campo, era Tino e Tomé. Eu fiz da arquibancada, mas foi o primeiro que eu já tava envolvido Nossa, na cobertura. Ó, que... é, Começou não, bem, mano. Comecei bem, né? Começou bem. É, comecei bem. O Romário acabou com aquele jogo. É, acabou, foi, foi acabou, demais, né? E precisava muito Deus daquela vitória. Mas enfim, assim, foi a partir. De 95, que eu faço um pré-olímpico na Argentina e tal, já com o Galvão também, que é uma outra relação que começou nos anos 90. Galvão que está parando aí, tivemos muita amizade, muitos jogos. E vou na Olimpíada de 96. Eu fui para a Olimpíada, aí já tinha Ivaldo, tudo novo, né? Tinha uhum. Ronaldo, lá na Olimpíada, que o Ronaldo é vendido para o Barcelona, uhum. é, pá, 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 enfim, começa um envolvimento com a seleção. Aí vem Copa América, aquelas coisas, 97. Aí a primeira Copa, 98, onde estava o senhor Denilson. Sei em nada, 94. Você, você cobriu provavelmente meu último amistoso, meu primeiro jogo com a seleção contra Camarões, se vacilar. Sim. Eu acho que foi no Paraná, acho, ou Curitiba, não sei meu não primeiro amistoso foi contra o Camarões que o Djalminha faz o gol eu cruzo pro Diarmiã o Djalminha faz o gol é, não sei se o Paraná foi, foi contra ali. a Islândia que também tinha o Ronaldo mas enfim pro, provavelmente não, com certeza. Mas, enfim. mas enfim o que aconteceu 94 eu me envolvi mas eu estava no Rio mas não fui para os Estados Unidos uhum. mas eu me lembro por exemplo de mandar uma entrevista com a mãe a dona Geni que era a mãe do Parreira, pedindo para ele colocar o Ronaldinho para jogar a final e eu fui para casa do Ronaldo fenômeno assisti a final com a família, os pais e uhum. tal, na expectativa de fazer uma matéria, caso ele entrasse alguns minutos. Uhum. Acabou que foi o Viola que é, entrou, ele não entrou. colocou. E o Bial mostrou a entrevista lá, entrevistou o Parreira ele falou: Pô, até minha mãe, esse senhor pediu até para minha mãe e tal. E fomos mesmo. Eu meio que dei uma enganada na mãe dele, falei que era para jornal, no final estava filmando. Fui lá na barra de filmá-la, dona Geni, já morreu, Parreira é maravilhoso. Então eu me envolvi com a Copa, mas aqui, a de 94. Hum. Então foi a partir de 98. Aí fiz 98, 2002, com o desprazer de ter esse cara lá. Vou Imagina. te contar uma história de eu 98 quero, com esse quero, cara. curioso. Prazer enorme estar tá com o Denils lá. E assim, 2006, que eu acho que a Copa que foi mal maior desperdício. Nossa. Aquele quadrado mágico, impressionante. De Tinha que ter ganho aquilo com o pé nas costas. De só Deus. que os caras acharam que ia ganhar com o pé nas costas, Isso. eu penso. Esse é o problema. Aí só o talento ia resolver, <laughs> é. deixamos de ganhar um título também em 2006. Mas, enfim, aí 2010, 2014, 2018. E agora, oh. pela ISPN estou indo para mais uma oh. sétima no Catar. graças agora. a Deus. Alguma dessas tem um, um, algo diferente? A um, ganhar é sempre bom. A ah, ou... ganhar é sempre bom, né? 2002, você se Você passou. Cê passou é... Vitórias e fracassos, né? Você Sim. teve no Pedro e teve no 7x1, por exemplo. Eu não, não joguei, pô, não ganhei medalha, não, não. não tenho fracasso. É. <laughs> não, não, o que, é que acontece? São momentos marcantes. Ó, a primeira na França, tarará, o tal, acontece o lance do Ronaldo. vou até contar um exemplo aqui Sim. que envolve o Denilsonista, tem aquela história do Ronaldo, mas chega é a Denilson, final é e tal. Exato. Não. Aí em 2002 ganhou, e a relação nossa, não é só minha, de vários repórteres, era muito boa com o grupo, muito. 2002, você do... disse? 98 e 2002 também, 98, também 2008, mais né? ainda 2002. Até 2006 ainda era, ainda era, você tinha esse acesso mais facilitado. 2010 o Dunga já começou a blindar a seleção. Aí vem 14 aqui no Brasil, que eu também criei uma grande expectativa de ganhar aqui, evidentemente. E por estar aqui, 18 na Bélgica tal, e estamos indo para mais uma. São tudo momentos diferentes, mas o cara fala, pô, ganhou, ganhou lá. A de 2002 eu voltei no avião. Eu fui o um repórter da Globo que voltou 24 horas. Eu fui o cara que desceu e falou que o Vampeta não tinha dormido, voltou. O Vampeta vai lá e dá aquela cambalhota. E eu, 20 minutos antes, falei ao vivo pro Luiz Roberto, que tava narrando o show da Ivete Sangala até o Planalto e tal. E aí, como é que foi dentro do avião e tal? Eu falei, eu não ia falar que foi o único que tomou água. Eu falei, é, o único que ficou só tomando água mineral 24 horas, perturbando todo mundo, foi o Vampeta e você vê a consequência do meu petado ela aquela porque eu tinha observado bem. Passou o documentário agora, acho que o Belete tem muitas imagens Sim. gravadas lá passou. E eu apareço rapidinho na hora que vão tirar a foto dentro do avião com, com, com a taça. Pô, que experiência, irmão? É... Não, embora. fiquei 24 horas. Entrevistei por telefone para o Jornal Nacional o Rivaldo, por telefone lá de Los Angeles, que foi a nossa parada. Entreguei uns flashes que eu tinha gravado antes, tinha que entregar, né? Uhum. Hoje em dia, pô, imagina, se fosse em dia, entrava ao vivo pelo celular Denilson. Yes. Ah, estamos aqui, nice os comemorando. Pô, entrava ao vivo dentro do avião, muda <laughs> tudo com Wi-Fi, etc. Tudo. Aquela época era totalmente diferente. Então, a experiência. De 2002 foi muito intensa. Não foi a primeira, foi a França. Mas 2002, cara, foi pra Barcelona. Teve todo o embrolho Rivaldo e Ronaldo. Vai jogar, não vai jogar. Filipão não tinha levado o Romário, dependia de, dos médicos aprovarem os dois. Vai pra Malásia. Chega na Malásia, tem kit sexo que o cara comprou uma revista E o Filipão quer matar o jornalista, porque o negócio de kit, kit, kit sexo é isso. Aí vai pra Coreia, vai pro Japão. Quer dizer, foram 62 dias de muita experiência, muita coisa diferente, cultura diferente. Eu nunca tinha na Coreia, no Japão. Vamos ver aquelas comidas, os passeios você que da quer? da gente, vocês acompanhavam. Passei, acompanhava, acompanhava, Exatamente. Vai no shopping, vai numa loja. Vai e no, no, no final hotel. foi campeão. Entendeu? Você podia filmar o cara com você. acompanhavam tudo e depois ganhou, pô. É, ganhou. Não e, é isso que muda. É, né? em 99 na Copa América lá no Paraguai, pô, o Ronaldo foi lá no Paraguai, comprou as coisas, não pagou imposto, não sei o quê. Aí, nego, põe uma coisa enorme e tal. Final ganhou, amigo. Tá tudo bem, é tudo só. Então teve muita intensidade essa de 2002. Agora, o que eu queria te contar de 98, você não vai se lembrar, Menilson. Né, e eu acho que não temos essa imagem, eu vou te falar pelo motivo. Eu fazia em 98, eu e José Carlos Mosca, repórter cinematográfico, fizemos mosca. todas as copas. Mosca maravilhoso, mosca. Um grande... abração, irmão. Abraço para o Mosca, está lá em Campinas. Todos os últimos flashes, quando a delegação saía para o estádio, o último flash era... éramos nós dois ali na porta. Às vezes estava o Fernandinho da Band, às vezes já não estava mais, que eles já tinham ido, às vezes estava só eu e Mosca mesmo, às vezes outras equipes de outros de outros veículos, mas o que, que acontecia antes, Denilson? Eu ligava lá em 98, eu tinha um número do rival, do Roberto Cardi, não sei quem, BBB, e às vezes eu ligava depois da preleção para saber... Um resuminho para dar nesse último flash alguma coisa. Uhum. Ah, o Zagalo hoje falou: ah, é, o Zagalo está preocupado com o número 11. O Zagalo não sabe o nome de jogador, é, ele sabe ele número, é. Não é isso? Ele, ele errava é. o nome dele. Errava, dos né? é. por isso é. ele preferia falar o um, um é, número, é, é, né? É. Denilson, se entrar, você marca o 4, é. sabe? Assim, é, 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 é. Ele, é onde ele é, se tocava. É, não, sensacional o Zagalo. E aí eu só queria saber: demorou 15 minutos, demorou meia hora, e às vezes o cara me passar um dos jogadores. Me passava, ah não, hoje foi rapidinho. Hoje, pô, hoje o Zagallo falou pra caramba e tal. Tá preocupado com o 11 lá, tem que marcar o 11 e tal. Tem um detalhe diferenciado. Neste dia da final, cara, a gente tinha um helicóptero em cima, mostrando todo mundo entrando no ônibus. Tá lá todo mundo vendo passar, tô eu lá na porta esperando. E ninguém me atendia, ninguém me atendia, ninguém me atendia caraca, todo mundo desligou o celular, falei: "Ai, ah, final, tal". Atendeu um cara que era administrador, com o qual não tinha intimidade. E aí perguntei: "E aí, como é que foi? Eu sou fulano, aqui é o Mauro, tal". Cara, ah, não foi rapidinho, tá tudo bem, tal. mas eu não tinha intimidade com esse cara hum. para ele me dar um detalhe. É que eu tinha uma lista de telefone e falei: "Vou chutar esse cara aqui também que eu não conheço". E fiquei lá na porta esperando. E a ideia era o seguinte, o Marcos Uchoa e ele estavam a alguns quilômetros de né? estavam longe de Paris, tinham uns quilômetros para andar. O Marcos do Show ia vir de helicóptero, ia passar, fazer um flash lá de cima, mostrando a delegação saindo, e passava para mim lá embaixo, que estava na porta, quando o ônibus saísse mesmo, eu começava a falar. Cara, eu não tinha nada de importante para falar. Eu ia fazer um flash assim, sabe? falando qualquer bobazinha porque ia pegar alguma coisa do treino e tal, mas do factual do dia não tinha conseguido falar com ninguém, não, não, não sei lá, sabe, se eu pego um cara e falar ah, não, tá preocupado com ele, será que ele tá preocupado com o Zidane, não está? Mas não tinha, eu não tinha, eu podia chutar e eu não ia chutar. Por sorte, caiu esse flash. Quando o Marcos estava falando, o diretor de TV falou, ah, volta com o Galvão lá no estádio e tal, vamos mostrar a sua imagem aí, já mostramos ele saindo no ônibus e tal, dispensou o meu flash, Mauro, pode pegar o carro e ir para o estádio, porque eu ia dirigindo, Sim. aí o moço. Pode ganhar tempo. Sai o ônibus. Chico Garcia. Quem está no fundo do ônibus, como toda vez ia. <laughs> Denilson show. É. O Mosca. No fundão. No, não, é, fundão na louco. janelona. Fundão. No fundão. Que é, é MTS. <laughs> é, era então. o Denilson, sempre era o Denilson. É. E o Mosca gostava, filmando assim. O Mosca fazia assim: o Denilson, fala aí. aí, aí tipo, Ele fala um sinal. Só aquilo aí, que tá, você é grafista, tá, tá, gosta. Tá, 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 um sinal. É, aí o Denilson. O então, que, é aí, que aí. o Denilson fez? Não é possível. O moço, e aí? É, todo animado, Nenos. Né, e eu sempre muito animada, né? Corri repente... com o cara fechado assim, ah. ó. Vixe. Aí. E você já estava sabendo do rolo todo? Não, ninguém. Não sabia de nada. Não, ninguém sabia. Aí eu mano falei, e aí, moço... Moço, que não é que tá... cê... não, falei, moço, o que você que, que que acha? Ele falou, isso é um gaiato, esse é o Denise, é tá a palhaçada. Zoando, tá Tem mil interpretações. Deve tá falando, ah, não vou jogar eu sou o seu titular. Tava não vai dar bom. Que era isso. Que era isso. Saído... Devia ser isso. tava saindo para final. Não, a final, saindo, o virou o ônibus na frente dava para ver depois você vai pensar mais imagem é sim. sempre a mesma coisa sentavam os mesmos cara o Ronaldo já, por exemplo sentava mais na frente esse aí fazia, o Denilson fazia parte da turma do fundão eles tinham sempre ah, a mesma ah, ah, uma, uma a posição uma rotina ali a uma rotina, rotina não. e o Denilson faz isso e fica aí o moço e aí a gente foi para Paris Pô esse Denilson que gaiato <laughs> do cacete ele ah, deve ter feito isso assim é porque ele não vai jogar né ele não tá nem aí e tal você nem lembra disso não, não lembro. lembro fez que claro esse... e tal e a gente não tem essa imagem, deveria ter, porque eu falei, moço, você guarda, tá gravado. Por quê? Se o Brasil perder, for fazer uma matéria, a gente pode usar... Tem uma historinha aí. Tem uma historinha, Caramba, podia eu, eu começar eu uso ali. Até, eu ia usar aí das palestras. Aí ela, tá aí. Ó, eu avisei. Eu avisei. É. E se o Brasil ganhar, a gente fala, ah, o Denise é gaiato mesmo, fica por isso tudo. Por isso mesmo. Aí eu chego no estádio. Pô, chega no estádio, vê um chileno. Ai. Eu estaciono o carro, bebo meu almoço, era e tal. Aí já vê um chileno me entrevistar, viu lá com a camisa Brasil, Globo. Oh, o Ronaldo não tá na lista, o Ronaldo não tá na lista vai jogar o Edmundo. Eu falei, isso é uma broma, né? não existe. Está brincando. Eu tava chegando, não tinha essa informação de nada, mas já tinha saído aquela história, Ronaldo. Aí pá, aí a gente começou a falar, caraca, será que o Denilson sabia de alguma coisa? Desgraçado, tava dando é, um toque, mas também, é, como é que é dia de adivinhar é, o que que era? É, é, ambiente é, tá é, ruim, a é, a é, sabe? A gente tinha os códigos, né, Ambiente tá ruim, ó. Ah, Podia fazer. É. Zidane tá inspirado. Hein? É, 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 é. Cara, aí, pô, não, não, eu falei pro cara, não, isso é uma brincadeira, não pode ser, treinou ontem e tal, mas assim... Eu nunca esqueço, e o Bosca também. Pô, a eu gente brinca, pô, acho que não, o Denilson, só Deus já sabia que a coisa estava feia. Mas eu também não lembro se vocês foram pro estádio já sabendo, bom, que ele não tava né? no ônibus, já, ele não tava. Já, já tinha visto já a convulsão, foi, já é, tinha... Foi um, na concentração É, antes, é o Zagallo já tinha, enfim, uma do coletiva lanche. do Zagallo, Edmundo vai jogar, a gente já sabia de tudo. É. Por isso, no por hotel isso, ainda já teve o Edmundo escalado, Já, né? Edmundo escalado, já né? na pré-eleição. É, por isso, por isso, por isso que eu, é, do semblante sério, porque foi um lance de, mano, de todo mundo o todo sentiu, mundo sentiu, todo sentiu. Mundo todo sentiu, mundo. sentiu o golpe é. O César Sampaio teve aqui, o César falou, falou. É, é. é. o, o, o Ronaldo, o Ronaldo tá lançando aí, disse que agora vai contar a verdade, não sei o quê, a verdade dele, né, que várias é. pessoas contaram que é, que e que tá. na verdade eu acho que é a mais importante, né? É, é, tá é tá porque no, a gente a recebeu nossa, muita nosso gente ponto ponto é, de é vista, a nossa versão tal, é nossa. outra. Que o cara que sente, A experiência, por exemplo, de 2002, aí você você enfim, com excelência falou um pouco da nossa trajetória até chegar ali. Puta, eu lembro claramente do, do relacionamento nosso em recepção de hotel, claro. sentado na arquibancada pós-treino conversando. Puta relacionamento com a imprensa. Ó, não foi, cara, não, não foi com você, eu posso com falar e nem vou citar o jogador, mas Sim. por exemplo, às vezes se hospedava no hotel do lado um shopping, eliminatória. O jogador descia, estava lá no shopping, aí punha uma cervejinha, um copo de Guaraná, e ficava conversando com o jogador assim, e o cara tá tomando um copinho de cervejinha, mas. E passando muita gente. Você jogava no meio, né? É. <laughs> lateral esquerdo, Essa, cara. lateral esquerdo gostava Nossa também. Senhora. Lateral esquerdo gostava disso. Não vou falar o nome, mas jogava Eu, o lado esquerdo ali. Isso. É, não era, é, titular, né? Foi titular 30 anos. <laughs> mas enfim, era outra relação, porque não tinha também. Não era aquela cerveja que ia fazer ele deixar de, de jogar bem e ninguém precisava falar que era uma cerveja, entendeu? Ah, ah, é, mas enfim, era outra relação, relação diferente e tal. E, e, mas eu acho que mais saudável e é que não impedia tanto que não impedia que o time foi campeão, é, não chegou na final e no outro ganhou, não impedia que você está indo para sua sétima sétima copa seis você praticamente trabalhou tendo os direitos e está dentro mais envolvido é. você vai ter uma a primeira experiência de não estar tá tão envolvido assim a não, eu vou estar tá de... muito envolvido, mas eu vou estar tá do lado de fora. Eu vou assistir Sim. aos jogos através de ingresso, né? Mas não vou estar tá em transmissão. A gente... Agora tem o outro, porém. A gente vai emitir opinião agora. A primeira como comentarista, é, né? A, a outra <laughs> Ah, hoje joga o Denilson, hoje o não joga, Ronaldinho joga, nossa, fulano. É, Júlio acha que vai roubar o lugar do Roberto Carlos, mas não vai roubar, não. É, Luizão é, acha que vai jogar no lugar do Ronaldo. Não, calma, Tá nossa, maluco, nossa, Luizão? Nossa, <risos> <risos> Segura aí, tá? Pô, continua fica de aquela, vamos ser Continua campeão, com o Ronaldo. Mano. É, então, essas histórias todas você informava. Aí agora, você vai comentar, se ele botar o Vinícius Júnior, se não botar. Primeiro, a gente vai ter, porque você é comentarista, mas você continua lá no seu WhatsApp querendo saber da notícia da Band também. Isso fico óbvio. Mas você também. É, você quer informação? Vai jogar o fulano? Não vai jogar? Qual é? Não sei o que. A gente e também como vai continuar assim. Você está otimista? Eu... Combinou em remoção oh, ah, também. Ah, né? que legal. Tá, não, tá, você opa, tá muito otimista. Combinou. É. Cara, tá eu, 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 eu tô muito otimista, sim. Mas no seguinte sentido, não é favoritaço, mas está num grupo de quatro ou cinco ali. Ah, a França tal, babá Você acha que não eu é morro... favoritaço? Não, não, não. Eu morro de medo de Benzema e, <laughs> e Mbappé ali pela frente. É uma uhum, parada dura. sei se o Canteiro vai pra Copa não vai. A é. França ainda é muito boa, o goleiro é bom. Então, é... Mas é melhor que o Brasil? Não. A Argentina achou um time uhum. e é o último, do... e é a última do Messi, eu imagino. Então, não é porque ganhou a Copa América. Ele falou tá sobre aqui. isso não, Mestre? recentemente ele falou que pode, pode ser a última dele. É, é pode ser. É a a última, mas legal. eu acho que nós estamos no mesmo patamar, entendeu? De uhum. novo a Bélgica a gente sempre respeita a Alemanha, mas acho que a Argentina tá ali, a França tá ali, o Brasil tá ali. A Bélgica tem sempre uns De Bruyne da vida muito bons. Inglaterra, mas total. o grupo do é. Brasil é o mesmo, ah é o mesmo, mudou só camarões e tal. Oh, vai ser uma teta. Não, não vai ser uma teta. Desde o primeiro jogo, não é não uma teta. teta. A Sérvia está mostrando aí. É. A, a, a Suíça também. Eles melhoraram. Uhum. Só que eu acho que o Brasil melhorou. O Tite tem mais opções hoje. Primeiro que vai levar 26 jogadores. E, e, e o aparecimento né, de Início Júnior, Rafinha. Anthony, ah, Antônio. o Pedro fazendo um gol, Rodrigo, mesmo que o Pedro não seja titular, Sim. são opções que, que vão Sim. fazer com que o Brasil seja respeitado. Respeitado. Então acho que está naquele bolo ali. Agora é Copa, né, cara? Você pega segu... jogos, a segunda né? fase ali, a tendência é cruzar ou com Portugal ou com o Uruguai. Ixi, já embaça, né? Ah, lógico que embaça. <laughs> embaça, né? É, é, você pode cair. Você claro, pega o Cristiano claro. Ronaldo, você é o primeiro do grupo, pega o Portugal em segundo, e o Cristiano, sabe, que também deve jogar a última Copa. É, é difícil. É. O Denilson jogou, sabe como é que é. Acho que tem uma questão Não emocional. Não tem molezinha, muito, né? Muito é cabeça. Difícil, é cabeça. Tá preparado. Tem, tem né? que estar tá com a é, cabeça. Emocional, boa. emocionalmente o Brasil conseguir controlar essa questão emocional, ah, é. porque são muitos jogadores jovens também, né? Sim, Sim claro. Tem parte claro. daqueles jogadores que já disputaram Copa, e já sabem como é que é o ambiente Copa é. do Mundo, é. mas tem muitos jogadores ali. Também que não jogaram que... Copas do Mundo. Tem mas que tá eu está faltando, otimista. na sua opinião, alguém que, sei lá, o Renato Augusto, um Scarpa, um Veiga, sei lá, ou está tá fechadinho para ti? É, assim, Já houve um momento no ano passado que eu achava que o Hulk tinha que ter tido mais oportunidade. O Rafael brilhou aí alguns meses, deveria ter tido uma oportunidade, mas passou. Agora não está mais. Entendeu? Até era. ele, infelizmente, machucou, enfim. Então teve Hulk, teve Daniel, o Pedro, a hora que. Apareceu a oportunidade, ele está brilhando no Flamengo, então eu acho que é o um nome certíssimo. Acho que o problema ali, assim, que eu tenho uma dúvida incrível, uma maior interrogação na lateral direita, eu não faço ideia se ele vai ou não levar o Daniel. Também estou nessa Com dúvida. Com toda a experiência que o Daniel agrega à seleção, mas o momento, não é? Ele tem a opção de botar o Militão e usar ali, o Danilo, ele. Ele gosta hoje mais de um lateral que chama construtor. Construtor. Né? Do que Ludo, que der, tá vendo? É, os é, Olha os termos. Olha os termos aí, é. <laughs> Lateral construtor. Construtor agora. Rapaz, coloca o fone aí que então, tem algumas lá. pessoas que querem mandar um. Amém. Algumas palavrinhas de carinho e de amor <laughs> para você. Oh, meu Deus, que show. Vai, é. Jones. Oi, vovó. Estamos aqui, né, Lulu? <laughs> Nós três. Pra dizer o quanto a gente te ama, o quanto a gente te admira, o quanto você é incrível, pai. A gente tem muito, muito, muito orgulho de você. Beijão, meu sumo. <laughs> amigão, querido meu vovô. Tava com essa é. doidinha aqui. Essa doidinha que o vovô Só já sabe. Pode parar que vai gravar um vídeo pro vovô lá com a Começa ficar assim. Ficar assim ai, vovô. Né? Manda, um Manda um beijo. vovô. do mundo. beijo, um vovô. Manda um beijo. Beijo, vovô. Fala. Ai, meu Deus. Te amamos. Ai, ai. Olá! Sei Para Portugal. começar, um, eu quero dizer que eu sou muito grata por ter na minha vida, por me levar aos sítios incríveis, como é a Disney, que hoje me frito. aquela montanha russa que eu quase desmaiei entre aspas, eu desmaiei. Um, adorei uh, tudo de, de lá, de Paris, de, de viajar nesse caso. Uh, sou muito grata por uh, todo o carinho que me deste em Dash, e me das e obrigada por tudo. Te amo! Eu também! Alô, Mauro! É, como o nome do, do quadro é Momento Gratidão, eu sou extremamente grata por te ter na minha vida, por cada momento que a gente passa junto, pelas suas magias mais engraçadas pelo seu humor fantástico e pela e entre outras muitas coisas é, pela forma leve com que você leva o seu dia a dia e inspira todo mundo obrigado, papai. como todo mundo já disse né fica até <laughs> difícil de falar agora mas pai muito obrigado por tudo obrigado primeiramente por existir obrigado por sempre ter sido um exemplo para mim e sempre será eu me inspiro muito em você eu te amo demais e acho que é isso, né? Eu agradeço pelas coisas mais essenciais, que são o seu carinho com a gente, o amor, a dedicação e a sua existência, como eu disse. Obrigado, pai. Que legal, que legal. recado internacional. Caramba, então, acabei de fazer uma viagem agora, primeira da vida, porque assim, tenho muito gramor nessa coisa de trinta e tantos anos com seleção brasileira, Copa, etc. Mas eu não tive... Uma oportunidade com esse meu filho Maurício, que agora está em Portugal, voltando mês que vem, e com a própria Raíssa, minha filha, de viver o que eu estou conseguindo até viver com a netinha, porque ela pandemia veio aí, a gente não saiu. Acompanhar a... cada aniversário, com... cara. Com o Maurício ali, eu devo ter foto em três aniversários, ele tem 22 anos, Nossa. porque ele faz em junho, ou eu estava na Nossa. Copa do Mundo, ou eu estava na Copa América, ou eu estava na Copa das Confederações, eu estava fora. E eu também faço aniversário 24 de junho. Não passava com eles, não estava no churrasco com eles. não se dá conta dessas coisas. As não né? se dá conta. Tem o lado glamouroso do lado profissional. Sim. E eu consegui agora fazer uma viagem. Nós fomos no Egito, Holanda, em Portugal. Eu fui conhecer o Algarve, onde ela mora lá, a Bárbara, já há um bom tempo. Muito bonito lá, lindo, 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 lindo. E com eles todos. Inclusive o Henrique conseguiu uma semaninha, quatro, cinco dias. Foi nos encontrar lá em Amsterdã, depois foi para Paris. Não conseguiu ir no Egito com a gente, mas enfim, foi. Minha mulher, claro. Todos os filhos, a Bárbara, que é menteada, a, a, a portuguesinha ali falando tão bonitinho é, em sim, português, sim. né? A Sátia, que fez 14 anos lá nessa viagem. Foi a primeira vez que eu consegui me ir todo mundo. Legal, porque é, assim, é. você olha o álbum de família, tem várias comemorações que eu estou fora, né? E não era só porque às vezes estava viajando, não. E tal. Mesmo aqui, né? Você ia fazer o um jogo do domingo já viajava no sábado. É então, aquele churrascão com os é, amigos, um casamento é de um parente, de um amigo. Um feriado, você é perde é muita coisa. Tem todo o lado profissional muito legal, glamuroso. O cara, pô, você está lá do lado do Denilson na Copa, hein? Pô, traz um autógrafo pra mim <laughs> e tal. Mas ele está aqui e comemorando <laughs> com a família no churrasquinho. É isso. Ah, é legal estar tá lá com o Denilson? Claro que é legal, muito legal. Eu, se eu entrei nessa profissão, é para viver isso também. Mas esse lado familiar, a gente acaba ai ah, deixando muitos vazios né então a Patrícia que teve o mérito de carregar essa família toda aí nas costas e eu amo todo mundo e tô tendo agora a oportunidade. Por isso que às vezes eu penso em dar uma parada. Enquanto você tem vontade de saúde para viajar, isso. vontade para viajar, porque eu vou te contar. Eu voltei dessa viagem, eu fui quatro dias para a fazenda para descansar é um de férias. É um perrengue, não né? Você cansa, cara. É Fila muita da imigração. Coisa. <laughs> vamos lá ver as pirâmides. Vamos. Amava. Não, vamos ver as pirâmides. Vamos. Ser <laughs> camela para caramba lá para <laughs> fazer uma ligação com os cabelos. <laughs> e vai para cidades que você não conhece, você anda muito e tararau. Acorda cedo, né? Porque também. Quer é aproveitar bastante os lugares. É, viaja, aí eu é fico, assim, quando eu voltou eu falei, pô, vou lá para Minas dar uma descansada, <laughs> tomar cachaça, pescar e dormir. <laughs> férias das férias. Mas foi a primeira vez que conseguimos todo mundo juntos e tal. Não é fácil. Agora eu vou para o Catar de novo. Se tudo der certo, 30 e poucos dias, tá sozinho também. Não dá. Ainda mais lá no Catar é complicado levar a família, né? Complicado, não tem. É, né? não tem mais, é, mais gente para é, falar para é de você. Ah, é? Bota, pô, bota, bota mais um fone de novo. E né? Eu Meu tenho Deus. uma pergunta para te fazer. A vontade Falar ah, de, você, é de, falta de você Falar de você é Me emocionar muito Porque é falar de amor De carinho, de dedicação De tudo isso que é você Meu amor Você é um marido maravilhoso Um pai dedicado Um avô carinhoso E um profissional excepcional Eu Tenho muito orgulho Da pessoa que você é da sua dedicação ao trabalho, da sua generosidade. E aprendo muito com você, amor. Por isso, eu tenho muita gratidão a Deus por ter você na minha vida, nessa caminhada terrestre. E te desejo vida longa, carregada de muita felicidade junto de mim e da nossa família. Te amo muito, te amo infinitamente, meu amor. Beijo. Ia levar uma bronca quando chegasse casa hoje falei pô ela não vai gravar bonita né Mora ela é linda oh, maravilhosa bonito, e ela que segurou a barra toda desse tempo todo é, ela é tão especial que que a gente se separou três anos ah eu voltei para ela falei ah não não tem outra mulher melhor <laughs> que ela para eu voltar não hein? nós separamos e eu voltei linda maravilhosa generosa é, muito espiritual e segurou muito a minha barra aí, né? E Quantos tudo, anos de tá, parceria, de companheirismo? Tá, 27, dá amor, 27. Nossa. Não de casamento assim, aqui não, mas casamos mesmo em 96. Mas eu a conheço de 92 para 93. Primeira vez que eu a vi numa escola de samba, grande rio, acredita, na Marquei Sapucaí. Depois voltei a desfilar lá numa ala com ela. Aí um dia, a Patrícia, o sobrenome é Novaes, o meu é Naves. Aí um dia que eu conheci lá no Rio Mais, depois dessas histórias, eu tinha conheci, visto muito pouco lá na, na escola de samba e tal, mas aí teve um aniversário em comum de uma amiga da gente. Aí eu vi, maravilhosa, eu falei. Vou jogar um 7 1 aqui. O que, que eu vou inventar? Vocês... Ah, eu acho que naves inovais, é a mesma família. <laughs> acho que tem o um brasão. <laughs> Sei ser espanhol ou português. A naves <laughs> novais <laughs> e tal. Rapaz, naquela época, naquela época tinha saído da vejinha uma salada de flores. Eu acho. Até hoje nunca provei. Deve ser horroroso comer flor, mas tem gente que ama comer não rosas tem, é, quase. Não, tem, tem iguaria, sim, Falei, Patrícia, você tem a. Cara, disso, nós temos que jantar para comer flores. Aí, olha, ganhou tá, tá de você, aí, de você na resenha, hein? Aí nós fomos Foi comer, aí, aí eu convidei bem, ela para comer não. uma salada de flores, mas dizendo que nós tínhamos um brasão, enfim, que tinha alguma coisa. E aí ela caiu nesse setinho aí. Caiu, não, mas acabou caiu. família linda, irmão. não. Parabéns. linda a minha família. família linda. Muito, muito legal. Meu filho sabe que eu sou generoso, porque ele conseguiu. Ele ficou para trás, lá viajou com a gente e ficou lá em Portugal. Ele mexe com música eletrônica, né? Então, aproveitando a oportunidade, o meu genro de lá, é, que não apareceu aí, mexe há muitos anos, é um craque da música eletrônica. Então, para, o Maurício é legal estar tá lá com ele. Mas aí, na hora de embarcar, semana passada, ele saiu dali do Algarve, pegou o ônibus para ir sozinho para o aeroporto, andou quatro horas no ônibus, desceu, pegou um táxi, foi para o aeroporto, na hora de fazer o check-in, ele percebeu que estava sem o um passaporte, hum. aí eu quero, matar. <laughs> eu quero matar, como é que lá, quatro horas atrás, lá no Algarve, na hora que fez a mala, já não separou o passaporte e pôs aqui, só percebeu lá, e fazia 15 dias já que ele tinha perdido esse passaporte, aí entra com o processo, faz isso, faz aquilo, não sei o que, apareceu o passaporte, enfim, ele está voltando agora, ficou mais uns dias lá. Então, assim, por mais que a gente na hora fique, pô, não é possível, muita distração e tal, no final a gente cede. Tá dando uma dura no filhão. Pai, vai... sendo, pai sendo pai. E vai voltar de executivo. Ainda se deu, deu bem que estava com a Mas você Falando der, assim, eu lembrei do ser, meu. meu. pai, não pai até hoje, ele quando chamou minha atenção, pai sendo pai. é, mas... é, não é. Tem que ser e mais gente... atento e tal, mas eu amo muito essa família aí, muito linda. Estou é, hospedado lá na casa do Henrique, eu me operei esses dias e estou reformando lá em casa, está uma poeira danada. Eu tô lá na casa do Henrique. Tá curtindo a netinha de perto, e, assim. E também os vinhos que ele tem, cada Vinho ah, maravilhoso ah, boa, boa. lá. Ô, Henrique, só trouxe aqui quando veio, pô. Mauro, para a gente finalizar sim, sim. da minha parte, uhum. da minha última pergunta: o que significou para você participar da festa do Penta, agora, recentemente? Ai, maravilhoso, reconhecimento lindo. É, amei o convite, cara, amei, porque, assim, eu vivi também muito aquilo. Eu vivi muito aquilo lá. É, citei aqui, acho que foram 62 dias, né? Com aquela caminhada desde Barcelona, Malásia. Pô, dormia até em motel. Sabe quando eu dormi em motel na Coreia? tipo até essa, não. C é. Você esperava o convite ou não? não essa agora para essa festa eu não aguardava. Não, não esperava nem ser convidado para ir. É tanta gente que também cobriu lá, que merecia tal. E alhei de tudo em cima da hora lá. Me convidar para ser mestre de cerimônia lá. E eu achei muito bom. onda, tira onda, tira onda né? lá. Cara, eu, eu me emociono porque, assim, torci muito por aquele título, evidentemente, porque quando eu, eu acho, Denilson, que ninguém fez mais jogos ao vivo do que eu na beira do campo, nenhum repórter do Brasil. Um dia eu fiz a conta com o Kleber Machado, quando os jogos ele narrou e fiquei imaginando. Porque dos anos 90 até eu sair, eu fazia quarta domingo, quarta domingo, quarta domingo, campeonato brasileiro, campeonato paulista, Copa, Confederações e tal. E eu era o repórter mais escalado aqui de São Paulo. Então a gente ficou imaginando o número de jogos que eu devo ter feito, Fizer uma conta por ano e tal. E chegou à conclusão que o Eric Faria não chegou nesse nível, que o Fernandinho o Pascoal, nem tudo que a Globo fazia a bandeirantes tinha. Então, hum. vários campeonatos eles não fizeram e eu estava lá. E aquilo que aconteceu na década de 90 até o início de 2000, tudo tinha um time paulista, eu era o representante, eu estava lá, eu estava lá. Longe, né? então... E indo nas finais, nas finais. Você pega quem foi campeão brasileiro? São Paulo, Aí, depois fala, teve a fase Palmeiras, as assim, depois é. a fase Corinthians, depois São Caetano, enfim. E quando tinha time carioca, até Botafogo, Flamengo 92, eu estava morando no Rio, fui para a final também no Maracanã, quando cai aquele estádio lá, aquele negócio, e... eu estava naquele jogo. Então, assim, eu estava em finais, estou final, final, final. Então tem muito, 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 muitos jogos. É... Por isso até tem pouco convívio com a, com a família nesse período. Mas estar tá lá em 2002 e tá agora na festa do Penta, eu acho que representou um pouco de, de tudo isso, sabe? Eu tenho muita gratidão com aquele grupo, vocês foram maravilhosos, me ajudaram demais também, não só a mim, aos outros repórteres, né? Eu, não, eu nem, nem era o, o repórter principal de, dessas coberturas todas, sempre foi o Tino e outros, o Show, enfim, sempre teve muita gente, mas. E quando eu tava, chamaram para a festa e falaram, você apresenta, eu, pô, deu friozinho na barriga também, cara. Até foi você demais, ficar né? ali e se soltando e tudo. Uma espécie de medalha demais, também. É, você não sabe se toma um, um golinho antes ou se deixa tomar <laughs> não, depois, se vai atrasar. Bom. Foi sensacional. E acho que sim, falei lá com o presidente e com os diretores, acho fundamental que se faça esse reconhecimento a vocês, como tem que fazer para 94. A gente sabe que buscar os outros lá atrás... Já no, o grupo já não estará tão grande, né, óbvio, Sim. né, de 58, 62, 70, mas tem que fazer em vida, cara, sabe, eu sempre eu acho que homenagens tem assim que ser em vida. Ah, vai pôr nome na rua pro Denilson daqui a 80 anos, quando ele morrer, ele não vai ver, os pais não vão ver, os, os é. filhos não sei, faz agora, cara, faz agora. Eu penso assim também. Tem dinheiro para isso, não é uma coisa exorbitante e... e Cara, o que eu vejo de jogador antigo aí, assim, esperando esse tipo de agrado, né? É muito. Não é o caso de vocês, vocês são uma geração já diferenciada, financeiramente diferenciada. Mas tem umas anteriores aí, que puxa, tudo que ele quer é essa gratidão. Da... Um carinho, cara. É um carinho. Então, assim, parabéns pela CBF ter feito. É... E que faça outras mesmo. Agora, eu espero que você Ivan Vampeta, naquele grupo de vocês. A partir de 20 de dezembro não, não coloquem lá. Ô, continuamos ganhando, somos só nós. Vai ter cachê aí pra caramba, mais quatro anos. A tá? carinha do Denis, lá. Ele tá ligado. É, ele tá ligado. Ele tá ligado, é. ligado. É. Aí, continuamos, ninguém Ai. tirou essa da gente ficar e tal. Vai ficar, é, vai ficar mais cara a palestra. <laughs> Eu vou te mandar um WhatsApp 20 de dezembro lá, falando, ó, acabou a graça. Baixar não vai abaixar, nada, né, o não valor, não vai, vai boa, continuar boa, igual, mas tá igual. se pá... Se pá, se continua sendo um único, né? É, você é falou sobre, sobre carinho, sobre homenagem, o podcast é, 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 dele é, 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 Show é, com, é, é, com é, é, o meu parceiro Chico Garcia. A gente é, pensou é, justamente nisso, é, em é, tentar é, homenagear, em tentar passar um pouco do carinho, do amor e do respeito com tudo que foi construído profissionalmente eu tenho o privilégio Sim. de conhecer a tua família conhecer você Sim. há mais tempo um pouco mais Sim. do lado pessoal Sim. então espero que você tenha gostado de ter passado esse momento com a gente da minha parte eu adorei é sempre uma experiência muito louca para mim Sim. quando eu muito tenho a oportunidade bom. de conversar e perguntar e questionar pessoas que me questionavam Sim. Na minha época, como, como atleta, então Sim. obrigado. Caraca. por cara. Você está aqui com a gente, engrandece, né, Chico? Hum, o, nosso, o nosso podcast. Não, eu que agradeço vocês dois, Chico, um grande abraço. Que legal. Deve ser ótimo também trabalhar do lado dele, é, né? Gostoso, É, gostoso. Não é? Denilson, é Denilson realmente é, fácil. é show, né? Esse nome é era fácil. fácil de inventar Denilson. <laughs> Bom carinho por você sempre, muito obrigado. Mas não acabou não, tô esperando você perguntar por que, que eu saí da Globo, tô esperando você perguntar em quem eu vou votar, tô esperando você perguntar. <laughs> qual é o próximo técnico da seleção? <laughs> que que você saiu da Globo, Valeu, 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 valeu senhores! Tamo juntos! <laughs> que traíra, velho! Ah, que traíra! <laughs> Mara, eu só com que o marão só com o Ai, filha da Valeu, é, é. Já botou um o aqui, galera. galera. Oh, ganhei caneca, cara. Que é show, tá, essa é sua, pô. Essa, para para essa é sua. <laughs> Gostou, né, garoto? Mas é. aí, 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 depois, fora do osso, você conta com não, não, piá, Tá né, bom, tá bom. Ó, ó, mal, mal sabe mania. você, a gente gravou tudo aquela regra. Vai soltar só, só, as só. <laughs> um só. Rapaziada, beijo pra vocês. Obrigado, meu. Poxa, esportesbetes.eu, Corrientes. Unidade ali da Vila Olímpia, enfim, Experiência, Vibra, Casa 11, todo o time aqui do Experiência, hum. do podcast, eu sou o Chico, com o Chico Garcia. O meu muito obrigado, né, Chico? Valeu, gente. Valeu, Maurão, tamo junto, tá, irmão? Tamo junto, ah, abraço. Se agradecer. a banda de liberal eu vou lá, na fazer o seu. <laughs> não, então, você não precisa ir, isso que é mais fácil o nosso lá, tá? É da sua vamos casa mesmo, né? é só um fazer. linkzinho, vai ser show. Foi demais. Parabéns aí pra, pro sucesso que vocês têm feito, que eu repito, eu também pensei um caminho desse... desse, desse e não é fácil, você hum. conta nos dedos as pessoas hum. que estão dando certo. Esse time é meio fraco, É o time, é, fraco. Né? O time ah, é muito... né? É verdade. é um time bom aí. Que aí, Code na tela, inscreva-se no canal, rapaziada. Semana que vem a gente volta, né, Dena? Tamo junto, tamo... É, Valeu. Mano. Por que, que você saiu da Globo, mano? É, então, o próximo episódio, <laughs> ano que vem, eu volto aqui. <risos> <risos> e aí, o Denis não será mais. Só ele penta, vai ter o ex. É. Aí o Denilson vai ter que abaixar o preço da palestra. Aí eu conto. Tchau, gente. Abraço. Até o próximo episódio. Tchau. Valeu. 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 Aqui dá mais green, vem pra IOU.